Muito obrigado a todos que estão aqui, né, apesar dos contratempos. Queria também aproveitar para parabenizar a organização da Semana Acadêmica, o CAEG, a todos os participantes CAEGantes aí por mais uma bela semana. Agradecer também ao incentivo dos amigos e também dispor o espaço aqui para mim trazer um pouco do relato. Eu vou trazer para vocês então os temas Napis e Glogitos e Aurora Boreal. Também poderia chamar de impressões geológicas de Tromsø, no norte da Noruega. É um relato fotográfico, basicamente, da experiência que eu tive durante 6 meses e meio lá de estágio sanduíche. Também queria agradecer aos membros do grupo de pesquisa, em especial a professora Fátima, que me estendeu esse privilégio que foi ter feito esse estágio sanduíche lá em Tromsø, no norte da Noruega. E eu não vou falar muito sobre a vida de lá, nem sobre as diferenças e comparações que ocuparam minha mente, mas eu quero mostrar para vocês as impressões geológicas daquele lugar. A viagem, eu preciso dizer, né, foi bancada pelo povo através da agência de fomento CAPES. Então, esse aqui é o Morro Tromsdalsvinden, é o pico mais alto da região e vai ser o nosso tópico principal sobre eclogitos. Mas antes de falar sobre aurora e eclogitos, eu vou começar falando sobre as Napis e mostrar para vocês onde fica Tromsø. Tromsø tem uma peculiaridade, que é um lugar muito ao norte, próximo da latitude 70 norte. Então, essas são algumas fotos durante o período que eu tive lá, do verão ao inverno, em como a paisagem desse mesmo local muda devido a essa alta latitude. A insolação durante o verão é máxima, então tem sol 24 horas por dia. 2 meses, durante o inverno, a insolação é mínima e não tem sol durante 2 meses. E essa transição muito abrupta é sensível para quem está lá e é uma das coisas assim, realmente fantásticas que eu experienciei lá. Então, Tromsø fica lá, do outro lado do globo, no extremo norte da Noruega. Eu vou dando um zoom, aproximando. A Noruega está aqui, essa tripinha comprida. Norte-Sul, e lá no extremo norte está Tromsø. Esse é um mapa geológico da Noruega, onde as principais unidades geotectônicas são divididas em termos de embasamento e unidades tectono-estratigráficas chamadas Napis, que são fatias de rocha. Uma Nap é uma fatia de rocha transportada horizontalmente por alguns quilômetros, assim, com valores de referência, assim, em torno de acho que 10 ou 30 quilômetros no mínimo de transporte, onde então tu já não consegue mais reconstituir ela na sua posição original. Ela foi transportada ao longo de planos, geralmente planos de falhas de empurrão. Então a estratigrafia da Noruega está baseada nessa porção cinza que é o cráton báltica. Aí se fala em coberturas autóctones, que estão depositadas diretamente sobre o cráton, e depois vai passando para essas porções alóctones inferiores, que seriam já rochas sedimentares, geralmente relacionadas à sedimentação nessa margem passiva da Báltica, chegando então em napis relacionadas ao oceano Iapetus, que é um paleoceano que separava a Báltica de um outro paleocontinente chamado Laurentia. E as porções superiores, as fatias de rochas que estão mais acima nessa pilha de Napis, são então relacionadas à sedimentação na margem deste paleocontinente chamado Laurentia. Isso tudo se deu em torno de 500 a 400 milhões de anos atrás, quando então Báltica e Laurentia se aproximaram por causa da subducção desse oceano Iapetus e colidiram então, já formando a porção norte do que viria a ser o Gondwana. Aliás, o Pangea, perdão. Gondwana aparece aqui, já no início desse approach, ele já estava formado. Então, nós estamos olhando o outro lado do Pangea. E esse cinturão orogênico que se formou pela junção de Báltica e Laurentia é o chamado caledoniano. Então,
Então, nós vamos olhar as napes caledonianas em torno de 500 a 400 milhões de anos. Chegando mais perto, então, onde está Tromsø? Aqui. Tromsø é uma pequena ilha, então, dentro deste arquipélago, na região norte da Noruega, todo recortado por esses fiordes que são corredores de antigos glaciais, né? Então, com vales em U e tudo mais. Dando uma olhada nesse mapa geológico bem simplificado, que pega daí a região de Tromsø. Tromsø é esse ponto vermelho aqui. A gente consegue ver de novo essa divisão que se dá usando termos como para-autóctone, alóctone médio, o alóctone superior e o alóctone mais superior, digamos assim. Então, nessa região em redor de Tromsø, a gente teve a possibilidade de fazer uns trabalhos de campo, guiados pelo meu coorientador de lá, o Gili, a professora Fátima, a professora Luana também estavam juntos. E eu vou mostrar fotos desses campos e de outras caminhadas que eu dei ao redor para ilustrar essas naves da porção superior e mais superior. Essa figura é um pouquinho melhor, é uma seção sudeste-noroeste, em que se ilustra, então, saindo do cráton, pegando essas naves basais que a gente vai pular. A gente vai espiar a Nordmanf, que são sedimentos relacionados à margem do Báltico. A gente vai dar uma espiada rápida nesse complexo magmático Lingen e no Balsfjord, da NAP de Lingen, que seriam relacionados a iapetos, então seriam fragmentos de crosta oceânica e sedimentação marinha. E vamos chegar então na NAP mais superior, onde a gente vai ver os eclogitos. Vou passar então de forma bem rápida. Pela porção dessa relacionada ao Báltico, a gente viu migmatitos sobre rochas metapelíticas com alta pressão, alguns contendo cianita. Então, esse é um plano XZ, paralelo à lineação, onde a gente consegue ver essas porções lenticulares, que seriam interpretadas como pequenas lentes de fusão parcial, já sendo deformadas por esse cisalhamento aqui que está dando topo para aquela direção. Em geral, as lineações lá tendem a ser mais norte-sul, dando transporte para sul, que seria o transporte da colisão entre Báltica e Laurenti. E olhando então já no plano XY, onde a gente consegue ver a lineação de estiramento, onde tem essas lentes de composição predominantemente granítica, né? Aqui elas estão vistas em planta, então elas são achatadas no plano de foliação. A gente vê belos cristais de cianita e granada associados com essas lentes de fusão parcial. Isso mostra, então, um alto grau de metamorfismo, alta temperatura e alta pressão nessa porção basal das napes que a gente está olhando. Quando a gente passa para a nape seguinte, que está acima, essa é a Lingen NAP, essa é uma paisagem onde a gente vê ao fundo complexo magmático Lingen, que seria esse remanescente de uma crosta oceânica, que são aqueles picos bonitos e nevados, eles chamam de Lingen Alps. E nessa porção aqui, no meio da imagem, a gente vê morros mais arrasados, que seriam o grupo Balsfjord, uma sedimentação marinha, né? Tem essa resposta diferencial à erosão, mostrando já que também são rochas diferentes. Essas rochas, elas apresentam relativamente um metamorfismo de baixo grau ou até mesmo preservação de estruturas primárias. Então, a gente fez um ponto numa rocha plutônica, um gabbro, dessa porção que seria correspondente a uma crosta oceânica. E é uma rocha basicamente formada por plagioclásio e dois piroxênios, então, que seria interpretável como uma afinidade toleítica, né? E eles interpretam como o relicto de uma crosta oceânica. Olhando mais de perto, a gente vê predominantemente o feldspato, né, plagioclásio, e em tom preto e marrom, os dois piroxênios. E as rochas sedimentares que estão logo acima são meta-arenitos ou arenitos milonitizados. Então formam esse relevo bem bonito. Esse ali é o professor Giri, que nos recebeu lá. E dando um zoom naquela porção aqui, que tem essas manchas brancas na imagem,
A gente vê que, paralelo à foliação principal da rocha, tem veios de quartzo sendo deformados, estirados, budinados e formando mesmo indicadores cinemáticos com alta assimetria, indicando novamente o topo para sul. Então, esses veios de quartzo eles estavam possivelmente injetando ou já injetados durante a deformação principal desses arenitos. Nessa mesma sequência, numa outra ocasião, em campo com o Giri e um colega de doutorado, Jack, a gente viu esse mesmo grupo, a variação na sedimentação, pegando então camadas mais ricas em areia, que estaria aqui no centro da imagem, em branco, e camadas mais ricas em argila, metapelitos, já formando xistos com granada. Então, com belíssimas granadas. Aí, também nessa mesma sucessão, a gente vê essa variação nesse acamamento primário preservado e camadas mais ricas em sedimentos mais grossos, né, camadas mais competentes sendo budinadas, com os xistos ocupando necks de budãs, estruturas que estão marcando aí a extensão, o estiramento das camadas. E também elas dobras assimétricas com padrão em chevron, que dá aquele topo bem bicudo, aí são ritmitos, e é onde tem camadas mais expressivas de arenito, mais competentes, elas respondem de uma forma um pouco diferente, né, dando uma geometria diferente na dobra, com ondulações mais suaves. Eu vou agora pular então para o último andar dessa pilha de NAPs, porque a gente observou só os andares superiores, né? E essa então é a uppermost Tromso NAP, onde tem duas fatias de rocha que estão novamente em alto grau metamórfico. Então a gente passou de migmatitos para rochas ainda com acamamento sedimentar preservado em baixo grau e vamos agora olhar migmatitos e eclogitos. Então, principalmente, eu vou focar nos eclogitos que estão aqui em Tromsdalstinden, que é aquele morro bem grande que eu mostrei na primeira imagem de abertura. A ilha de Tromso está aqui. E os migmatitos eles estão nessa porção norte da ilha. Eles são, então, a porção inferior dessa NAP superior. Então, por metade da ilha de Tromso era feita de migmatitos. Eu lembrei várias vezes do Amós, que infelizmente não veio aqui para escutar a homenagem. Mas esse era um afloramento típico, tipo de uma pedreira, né, que tinha lá na beira da estrada. Eles tiravam muito material para a construção civil desses migmatitos, que são uma rocha bem diferente, porque elas são metabasaltos e metagabros, né, anfibolitos, principalmente, que sofreram fusão parcial subsaturada em sílica, e o líquido é subsaturado em sílica. Então, o produto da fusão parcial dessas rochas são anortositos, porém o plagioclásio com baixo teor de anortita, tipo oligoclásio. Então, é um caso bem estranho de fusão parcial de rochas. E o aspecto geral dos afloramentos era sempre dessas coisas brechadas. Então, parece um quebra-cabeça que ainda não foi, está terminando de ser montado. E as fraturas todas preenchidas por esse líquido branco aí. Hoje é uma rocha, né? Mas a gente interpreta que um dia foi um líquido. Então, eu vou dar para vocês um zoom nessa porção aqui do lado da bicicleta, onde a fusão ali faz uma espécie de um Y, né? E aí dá para ver que tem distintas gerações de veios. Veios mais jovens que parece que cortam os veios mais antigos. E quando a gente olha de perto, a gente vê esse mesmo padrão de quebra-cabeça, com fragmentinhos centimétricos ali, ainda com os encaixes, quer dizer, dá vontade de juntar eles. E nas fusões parciais, a gente vê muito anfibólio. Eu vou agora, então, passar para o último andar da NAP de cima e mostrar para vocês os eclogitos. Os eclogitos são uma rocha que é muito rara e muito especial. São metabasaltos que durante a subducção são levados em profundidades de litosfera inferior, mesmo mantélicas, e devido à sua densidade não ser suficiente, ele não termina sendo subductado, mas ele volta rapidamente para o topo da crosta, e essa volta dele rápida é uma exumação, e por ela ser rápida, ela preserva a mineralogia de alta pressão, porque, do contrário, ela seria reequilibrada e a gente não teria esse registro. São rochas muito importantes para a argumentação da origem da tectônica de placas,
porque são registros cabais de subducção. Então, lá em Tromsø, os eclogitos eles ocorrem intercalados como lentes budinadas em metassedimentos, em mármores e outros xistos, e por fim eles ocorrem como uma grande camada de 400 metros de altura no topo daquele morro que eu mostrei. Então aí a visão desses eclogitos budinados, dando indicadores cinemáticos assimétricos, de topo para sul, em mármores, né? O mármore circunda. Aí a professora Luana, junto num afloramento, nós estávamos muito felizes, porque eclogito é uma rocha que a gente não conhece comumente no Brasil, porque o nosso intemperismo é muito forte, o eclogito reage rápido. E lá, pelo contrário, o intemperismo químico é fraco, e o eclogito, por ser uma rocha maciça, ele segura o relevo. Por isso, ele acaba preservando o topo da montanha. Então, mais um terceiro exemplo de budinagem em eclogito, dessa vez com xistos, meta-arenitos, e lá ao fundo o Tromsdalstinen, então a gente estava subindo, o eclogito budina, e em algumas porções ele forma alguns bolsõezinhos que parecem fusão parcial também, e isso na literatura eles interpretam que é por causa da exumação do eclogito, que é muito rápida, e praticamente sobre a mesma temperatura. Então, aí a gente chega lá no topo do Tromsdalstinen e é puro eclogito, 400 metros. E na literatura, o pessoal estima que eles se formaram em 100 km de profundidade, que é super alta pressão. E isso daí, para mim, ficava parecendo uma coisa meio engraçada, que era a porção mais alta tinha se formado na porção mais profunda. Mais alta do relevo, mais profunda da litosfera. Então, aí eu trouxe umas imagens de um artigo em que eles mostram esses eclogitos têm algumas porções bem especiais, que têm mais alumínio do que o comum. Geralmente, o eclogito é granada cálcica e magnesiana, e a unfacita, que é um piroxênio sódico, porque o cálcio é expulso do piroxênio, e aí fica uma rocha geralmente meio biminerálica. Mas nessas porções, onde ele tem muito alumínio, porque no protólito eles dizem que teria muito mais plagioclásio, ele chega a formar cianita e fengita, que é um tipo de muscovita. E aí, com esses minerais, eles conseguem estimar as condições de pressão com bastante segurança. Em alguns lugares, incluso em onfacita, tem ainda alguns pequenas inclusões de agregados de quartzo policristalino, e eles veem espécies de fraturas radiais. Então, eles argumentam que possivelmente isso era uma coesita, um quartzo de alta pressão, que durante a exumação reequilibrou, e aí ele ganha volume e fratura onfacita. Rapidamente, aqui é um modelo que eles fazem usando pseudocessões, então usando essa composição da rocha e cruzando com a composição dos minerais, eles modelam as condições onde essa mineralogia estaria estável, nesse polígono aqui em cima, onfacita, fengita, granada, cianita e coesita, que dá 13,5 gigapascal, em 750 graus Celsius, isso dá em cerca de 100 km de profundidade. E essa exumação, na literatura, eles dizem que ocorreu em cerca de 3 milhões de anos, de 13,5 gigapascal para 1,5, que seria a diferença entre mais de 100 km de profundidade para cerca de 40 km de profundidade. É uma exumação muito veloz. Então, agora eu vou tentar fazer um passo do topo lá do Tromsdalstinden para chegar na aurora boreal, né? Então, lá de cima, essa visão geral, os fiordes, belos lagos glaciais, isso ainda era verão. E aí eu vou chegar então em outra peculiaridade desse lugar, que é durante o período em que começa a escurecer, fica cada vez mais fácil de ver a aurora boreal. E eu queria, então, aqui argumentar com vocês que a aurora boreal é um processo geológico. A aurora boreal ela se forma pela interação de dois sistemas. O sistema do Sol em si, produzindo energia através da fusão de hidrogênio em hélio. Então, com isso, a liberação de partículas subatômicas no núcleo do Sol, que levam um bom tempo a chegar na sua superfície por processos de convecção e são irradiadas. Essas heterogeneidades na irradiação acabam gerando manchas solares, que são baixas de atividade, e também aquelas plumas solares, que a gente vê às vezes umas fotos que dão umas línguas que ejetam, né? São alta atividade solar, então com máximos de vento solar.
isso se propaga e chega a se desprender, então, da superfície do Sol, essas ondas de plasma, né, de partículas subatômicas, e isso vem e chega no nosso campo magnético do planeta Terra, que, por sua vez, ele existe devido àquela diferença de velocidade na rotação do núcleo interno e externo de ferro, né? Isso gera o efeito Coriolis e a criação de um campo magnético, geomagnético. Quando esses dois sistemas interagem, o vento solar deforma o campo magnético da Terra, primeiramente chegando no lado onde o Sol está irradiando, né? E isso ioniza, o vento solar ele tende a seguir as linhas de fluxo do campo magnético da Terra, e quando penetra a atmosfera superior, ioniza, e aí gera aqueles efeitos com formas coloridas no céu. Isso se dá primeiramente na face virada para o Sol, e aí a gente não vê nada porque é dia. Quando esse vento solar é suficientemente forte na deformação do campo magnético, isso chega a deformar o campo magnético para trás da esfera, né, para o lado escuro. Seria como esses dias falando com algum amigo que deve estar aqui, fui explicar, ele disse, é como descascar a cebola, e aí tu dobra aquela casca para trás. É mais ou menos assim. E aí, quando essas linhas de fluxo se rompem, tu tem a aurora boreal no lado escuro. E então, a aurora boreal ela geralmente é um halo em torno do planeta Terra. Essa é uma imagem lá em Tromso, que o pessoal do Instituto Polar produz diariamente, monitorando a aurora. Eles têm um departamento de física, que é um observatório de auroras. E agora eu vou pegar uma colinha que eu tenho aqui, porque eu vou mostrar para vocês algumas fotos que um amigo meu bateu numa noite em que observamos auroras. Ele estava com uma máquina boa e um bom tripé. E eu fiquei muito encucado sobre o que pensavam os nativos daquela região quando viam isso. Porque eu lá fiquei de boca aberta e fiquei me sentindo assim uma formiguinha e pensando se aquilo era um portal para outros mundos. E imaginei que o pessoal lá antigamente devia realmente sentir, entendendo essas mensagens, né? Então, na Groenlândia e na Islândia, a aurora boreal era tida como um bom presságio para os nascimentos e aliviaria a dor do parto. Porém, as mulheres que estavam ali parindo eram recomendadas a não olhar para a aurora durante o parto, porque isso aliviaria a dor. Mas olhar para a aurora poderia fazer os filhos nascerem vesgos. Na Suécia, eles acreditavam que a aurora boreal fosse um reflexo de cardumes que estavam se aproximando, então com bons presságios para a pesca e também para colheitas fartas. Na Finlândia, eles acreditavam que a aurora era o rastro de uma raposa que corria muito rápido na neve e, devido a essa velocidade, ela chegava a produzir fagulhas e, aí, com isso, pintava o céu. E a palavra que eles têm hoje para a aurora lá significa raposa. E para as tribos Sami, que eram os indígenas da região norte, lá da Escandinávia, eles acreditavam que isso poderia ser mesmo a espuma de baleias que era ejetada, assim, sabe, como quando as baleias respiram. E para a mitologia nórdica, eles acreditavam que isso poderia ser o brilho de armaduras ou de escudos das valquírias, que eram guerreiras que habitavam Valhalla, e elas meio que decidiam o destino dos guerreiros nos campos de batalha. E eles também acreditavam, assim como eu achei, que a aurora poderia ser uma espécie de ponte para o lado de lá. Então, quando as valquírias escolhiam, ah, esse aqui vai hoje. Aquele era o caminho que o espírito deles tinham que seguir. Essa é uma que, por exemplo, poderia ser facilmente um jato de baleia, né? E foi isso, basicamente. Eu queria que a gente pensasse também um pouco sobre como, às vezes, podem ter processos geológicos como a aurora, que talvez não deixem nem registro, né? Que isso foi uma coisa que me passou pela cabeça mesmo hoje. Eu queria agradecer muito a vocês pela presença aí de novo e fico aberto a questionamentos. Obrigado a todos. Complementar. Com certeza, bem pontuado.
Muito frio? Cara, bastante frio, mas tranquilo também. Questão de números. Menos 15 nos fins de semana mais gelados. Mas bem tranquilo. Mais complicado mesmo é escuro. A Aurora tem um movimento perceptível? Tem sim. Então aquelas fotos que eu mostrei pra vocês ali, eu tava com o horário do lado, eu esqueci de chamar a atenção. Mas em questão ali de 5 minutos de fotos, e ela se move perceptivelmente e silenciosamente, que é o mais legal. Hã? Pode ser também, às vezes, meio roxa ou meio vermelha, e pelo que eu vi, isso tem a ver com a altitude em que ocorre o fenômeno. As mais altas são verdes e as mais baixas mais rosas. Bem descontraídamente. Nós, o campo que a gente fez era muito mais ilustrativo, né? Então, para a gente conhecer, assim, a gente não estava lá para obter dados nem nada disso, né? Então, a gente estava nos mostrando. E o único campo que eu fiz com eles lá também foi bem tranquilo, bem agradável. Num dia de temperatura como 18, 20 graus, assim, um verão, né? Então, vi muitas diferenças em termos de geologia, assim, e senti muita falta da gana que o pessoal tem aqui de falar de geologia dentro e fora da sala de aula, do movimento de um centro acadêmico que lá não tinha. Então, fiquei com muita saudade de vocês. Uma aurora? Eu acho que isso é muito variável, mas assim, em noites de tempestade solar, porque tem que dar uma coincidência de ter a tempestade solar e o campo magnético bastante ativo, os dois oscilam, e aí quando eles oscilam junto para mais, aí tu pode ficar com a noite inteira um vai e vem dela, assim. E às vezes é um, dois minutos e passou, e quem viu, viu. O currículo deles lá é mais curto. Todo mundo que sai lá da graduação praticamente faz o mestrado, então a graduação mais o mestrado deles equivale à nossa graduação aqui. A formação deles é mais tecnicista, assim, então o pessoal que sai da graduação mais focado talvez no mercado de trabalho, numa aplicação. E lá eles separam muito, eu acho, a vida pessoal do trabalho e do estudo da universidade. Então, às 16h, a universidade ficava praticamente vazia, porque era quando terminava o horário de trabalho de professores e funcionários, e, portanto, o turno dos estudantes, a não ser alguém que estava terminando uma dissertação, coisa assim. E eu sentia muito falta dessa vivência fora da sala de aula, que eu acho que, para mim, foi muito importante no meu aprendizado de geologia, e ainda é, e dessa convivência em que eu acho que a gente, às vezes, borbulha de ideias em torno da geologia e se retroalimenta nesse interesse uns aos outros. E lá eu via que era muito cada um no seu quadrado. Eu acho que a curiosidade pelo diferente, pela experiência do lado de lá, pelo totalmente diferente. Sim. Eu, no caso, fui lá para aprender uma técnica, né? Estudando as rochas daqui, e tirei vantagem de já espiar as rochas de lá. E eu acho que eles têm muito interesse em vir para cá, para além da geologia também, né? Para ver o que, que é um sol, uma praia, um verde. Porque lá pelas tantas, o único verde era o da Aurora. Não tinha verde em lugar nenhum. Então, eles ficam muito felizes saindo aqui com uma experiência muito boa e uma vivência. Todo mundo que os poucos que vieram, né, lá falam muito bem daqui e querem voltar. Eu fui lá com a missão de aprender a trabalhar com essas pseudo-seções, né, com a estimativa de pressão e temperatura em rochas metamórficas, como aquelas que eu mostrei para vocês, um gráfico ali bem rápido. Foi isso que eu fui fazer lá, né, estudando as rochas daqui. E, a princípio, deu certo quase em todas as amostras, digamos. Deu bem certo. Aprendi com as que deu errado.
E também eu utilizei lá o EBSD, que é um detector num microscópio eletrônico, no MEV deles, para estudar microestruturas. E foi uma experiência única também, que aqui dificilmente eu teria. Então foi meio que um brinde. Rochas do Bloco Encruzilhada, da Várzea do Capivarita, e também rochas de Santa Catarina, Camboriú, Brusque. O professor Giri Konopasek, é tcheco. Eu tenho umas amostras de ecologia que eu ia me esquecer de mostrar. Então eu vou deixá-las por aqui, ou talvez passar entre vocês, porque são umas rochas meio diferentes mesmo. Então uma delas é um eclogito milonitizado, de grão fino, e outra é um eclogito que eu acho que tem fusão parcial e ele tem um grão bem grosso. Aí fiquem à vontade para dar uma espiada. Oi, professora, tudo bem? Não deu tempo de fazer lâmina ainda. Então, se alguém tem mais alguma pergunta, eu estou à disposição. Se não, peço que não façam muito barulho olhando as amostras, porque o professor Lauro vai ter algo bem legal para nos falar em seguida. E queria agradecer de novo aí a todo o pessoal da organização da CDGEL. Fico muito, muito feliz de ter tido esse espaço, de poder falar com vocês, de interagir. E sou um grande entusiasta do CAEG para sempre. Então, olha, primeiro, né, uma grande alegria para mim. Eu fico quando o pessoal vem perguntar se eu aceito. Eu digo, poxa vida, é a coisa que eu mais gosto, né? Ter a oportunidade de falar, sim, eu adoro dar aula, sempre adorei dar aula. Né? Ah, desculpa. Né? Eu falo tão alto que eu achei que o microfone ia atrapalhar um pouco. Mas, assim, é bom que eu falo, tento falar mais baixo. Mas, então, sempre adorei dar aula, adoro até hoje, né? Gosto demais de dar aula. Muito obrigado. E, então, é uma alegria enorme. E uma palestra assim é melhor ainda, porque a gente fica mais... É, mais livre, né? Se sente mais livre, principalmente porque me disseram que eu podia, né? Que é falar das coisas que a gente acha importantes, além das coisas mais científicas, né? Que para mim é cada vez quanto mais velho eu fico, mais eu valorizo isso. Sempre gostei, né? O Coquinho é uma testemunha disso, né? Então eu escolhi o Coquinho é um dos caras mais gentis que eu já conheci. Sempre, sempre, só a verdade. Então, eu escolhi o tema que eu mais tenho me dedicado, é o estudo de rochas graníticas, né? Então, eu escolhi isso aí como um foco. Na verdade, claro que eu vou falar dos granitos e de como é que foi a evolução do conhecimento deles, mas talvez o que mais eu desejaria fazer, assim, com a apresentação, era estimular vocês a pensarem, além de pensar só na geologia, pensar em tudo que está por trás da atividade científica, não é? Do modo de pensar da gente. A gente, quando faz atividade científica, a gente continua sendo a gente, não é? Então, nós vamos pensar com o nosso modo de pensar, com a nossa estrutura. Somos nós que pensamos os granitos, não é? Não é o fulano, nem o cicrano, nem o Lauro cientista. Não existe o Lauro cientista. O Lauro cientista é o mesmo Lauro que dorme, come, e etc., etc. Né? Tá? Agora deixa eu achar os botões aqui. Eu vou de baixo, né? Tá. Então, é isso aí mais ou menos que está ali, né? A ciência tenta muito explicar os como se faz, né? As engenharias, né? Medicina, ou como as coisas aconteceram, que nem a parte mais científica da geologia, mas eu acho que é extremamente importante em tudo que se faz na vida tentar pensar também os porquês. Por que eu penso isso? Por que eu quero isso? Né? Por que eu não quero aquilo? Né? Em tudo, né? Em todos os momentos da nossa vida. Então, acho que hoje também
Eu, antes de entrar exatamente na questão de como é que evoluiu o pensamento dos granitos e como é que ficou hoje, dominantemente, né, eu começo com o porquê pensando no, né, na nossa atividade científica e profissional. Começamos com umas pequenas citações que eu busquei de filósofos importantes. Eu, muitas vezes, não botei o nome de filósofo, porque eu sei que muita gente tem um pouco de preconceito com isso, né, e fica, ah, o cara vem aqui falar de filosofia. Não, eu não vou falar de filosofia, não. Eu falo daquela parte da filosofia que eu incorporei no meu modo de pensar, porque eu não sou filósofo, né, eu não estaria autorizado a vir discutir filosofia perante mim mesmo, né, não pela primeira, perante mim mesmo não viria discutir. Mas são coisas que eu incorporei porque eu concordo, não é porque o fulano que disse, é porque eu acho que é, na minha experiência de vida, que é longa. 68 anos não é pouco, né? Então, eu acho que um ponto que eu queria, tem muitos pontos que eu gostaria de falar, que eu falaria com imenso prazer, mas eu escolhi alguns para salientar. Um deles é a importância da aceitação e reconhecimento da diversidade do diálogo, né? Então, eu acho cada vez mais importantes essas coisas, por isso que eu trago para vocês, né? Eu estou estudando isso, é porque eu realmente acho relevante. A ciência é um diálogo dialético, esse é o jeito que eu entendo, né? Eu entendo. É um diálogo dialético. O que quer dizer dialético? Eu estou usando dialético aqui no sentido do Hegel, né, que é o cara que eu conheço um pouco mais, onde as teses têm nas antíteses a negação ou questionamento que é imprescindível para a evolução do pensamento científico. O que quer dizer isso, né? Isso aí quer dizer o seguinte: a ciência só existe, o avanço científico só existe, quando a ideia que foi apresentada por uma determinada pessoa é criticada pelas outras. Criticar não é crítica negativa, não é crítica agressiva, não é? Não, o criticar é tu fazer observações sobre aquilo, contestando, negando, delimitando e caracterizando melhor o que foi dito. Quando isso acontece, a ciência avança. Se alguém lançar uma teoria espetacular e essa teoria não for criticada, isso não redunda em nada. Isso não é avanço científico, não serve para nada, né? Então, literalmente, não serve para nada mesmo, não é força de expressão, serve para nada. Enquanto ela não for criticada, e em cima dessa crítica nascer uma nova concepção, que é a síntese, não existe movimento no conhecimento humano, né? Então, é importante a gente se dar conta disso, né? Cada teoria proposta no passado... Então, cada teoria proposta no passado é um degrau imprescindível que nos levou ao conhecimento atual. Então, essas teorias antigas, né, eu, quando dou aula, por exemplo, eu dou aula na pós-graduação até hoje, né, na graduação eu parei quando me aposentei, e eu sempre comento muito as teorias do metassomatismo, né, transformistas, que foram importantes. Então, a gente se acostuma muitas vezes a falar, hoje elas nos parecem ridículas, né? Pode nos parecer, mas isso é uma análise precipitada, né, extremamente precipitada. Se não fossem aquelas teorias metassomatistas que hoje nós não aceitamos, nós não teríamos chegado no conhecimento que nós temos hoje, não é? Então, não existe teorias idiotas, teorias... Isso não existe, isso. O que existe é diversidade de pontos de vista, diversidade. E algumas vão sendo refutadas, e tudo isso é uma coisa temporal. É uma coisa temporária, é uma coisa dinâmica, né? Dinâmica, vai acontecendo e vai indo, vai evoluindo. Importante entender isso, né? Esse caráter dinâmico do pensamento humano, né? Não existe verdade científica. As verdades na ciência, elas são verdades temporais, elas não são verdades para a eternidade. São verdades temporais, limitadas a um determinado momento do conhecimento científico, tá? Então, aqui vem a questão da diversidade das ideias, isso aí é muito interessante, tem uma alegoria que o Hegel faz, né? Eu falo muito do Hegel porque é o cara que eu tenho estudado mais, assim, eu estudo filosofia na PUC, né? Eu faço cadeiras da pós-graduação, e o cara que eu tenho estudado mais é o Hegel. Eu gosto muito da linha dele de pensamento, então, por isso que eu cito ele muito, né? Só não tem nenhum outro motivo. Então, a diversidade das ideias, ele diz, né, que o ser humano... tem a mania de que o contrário está errado e a coisa tá, tem uma coisa que está certa e a outra, que é o contrário dela, está errada. Então, isso, que isso não é assim. Que não é assim. E ele cita, por exemplo, o desenvolvimento de uma flor, essa alegoria que ele usa. Ele diz, olha, existe o botão da flor e depois esse botão desaparece para dar lugar à flor.
Então a gente vai dizer, ah, sim, a flor está se opondo ao botão, o botão. Eu tenho que acabar com o botão para chegar na flor. Entende? Mas isso não é uma oposição. Uma coisa precisa da outra para existir. Né? Então, assim, ele fala das ideias que são contrárias, das ideias que se opõem. Eu preciso da ideia que contraria a minha para que eu possa ascender de conhecimento. A flor precisa... Essa famosa parábola aí da alegoria da flor e fruto e botão, né, da fenomenologia do espírito do rei. Bem, esse debate científico, então, esse é o diálogo, né, que o pessoal fala que tem que existir, essa forma dialética de evolução do pensamento, eles têm um pressuposto que a maioria dos filósofos aponta e não é de hoje, só que nós, seres humanos, nós nos tornamos cada vez mais ferozes. Né? A gente não luta mais com espada, que nem antigamente, mas hoje nós lutamos com outras formas mais sofisticadas, mas, infelizmente, ainda nossas sociedades continuam se digladiando, assim, né? Levando isso aí. Mas há muito tempo que os filósofos dizem isso, né? Que o debate científico, para ele ser frutífero, para ver se avança o conhecimento, ele exige, eu anotei algumas palavras ali, né? Eles falam muito em amizade, né? Eu acho que amizade seria maravilhoso, mas é uma palavra forte demais. Eu prefiro usar sociabilidade, né? Que é aquele convívio cordial, aquele convívio, né, simpático entre as pessoas, né? Quer dizer, sem agressividade. A sociabilidade, a humildade, inclusive, lá no Renascimento, David Hume, né, grande filósofo inglês, empirista, né, defendia o empirismo, ele dizia que sem humildade era impossível fazer ciência. A gente tinha que reconhecer que nós não somos o dono da verdade, traduzindo em palavras bem simples assim. Né? Isso vem ao longo do tempo. Né? O Sócrates já dizia isso também, né? Que a maneira melhor que ele tinha de discutir filosofia era quando ele se reunia com seus amigos. Era a forma mesmo do Sócrates passar as mensagens dele, né, para as pessoas. E depois eu tenho lá uma citação do... Aqui, né, o Gadamer, né, junto também o Heidegger, o Dilthey. Eu botei alguns nomes aí para quem gosta de filosofia, são nomes bem famosos aí. Mas eu não vou ficar lendo o que está ali escrito, né, só vou caracterizando essas ideias importantes. O Descartes dizia isso claramente, né, não consigo pensar em melhor condição para filosofar no sentido de discutir, né, criar conceitos, discutir conceitos, que em uma roda de amigos. Né, de amigos. Depois o Sêneca, né, também outro, um estoico famoso lá do tempo de Jesus Cristo, né, ele sempre diz: a primeira coisa que a filosofia pretende promover é o sentimento de amizade entre todos os seres humanos. Né? É impressionante, né? Esse é o Sêneca, né, um dos pais do pensamento estoico. Depois eu já pulo ali para o Popper, né, o Popper é muito conhecido, o pessoal faz as cadeiras de epistemologia do curso e fala muito no Popper. O Popper dizia, né, uma coisa que é uma grande verdade: o nosso conhecimento é fruto de um conjeturar criticamente. Isso é mais ou menos a história do pensamento dialético do Hegel, de certo modo. Né? É uma rede de hipóteses. Estão vendo? Ele não está dizendo que existe uma verdade que nós vamos um dia alcançar, ou que nós vamos... Não, é tudo uma rede de hipótese. Só existe hipótese. Melhores, piores, num determinado momento. É uma rede de hipóteses. É uma teia de suposições. É uma teia. É muito bonita essa figura da teia, né? Porque cada fiozinho que tu arrebenta afeta a teia inteira. Né? Bonito rezar. Essa maneira de ver o conhecimento reclama humildade. Né? Então, essa arrogância que às vezes o cientista tem e que a gente acha bonito, né? A gente às vezes vai no congresso e vê um cara falando como se ele fosse assim, o dono do mundo, e a gente diz: pá, esse cara sabe e tal. Quer dizer. Isso é completamente ridículo, né? Uma postura assim que não tem nada a ver. Né? Agora, por outro lado, eu também, está ali bem embaixo, não sei se todo mundo consegue enxergar, isso aí é uma frase que eu sempre disse, agora encontrei que o Hegel dizia isso: nada grandioso é feito sem paixão. Eu nunca usei para grandioso, mas eu sempre digo para as pessoas, meus amigos, meus alunos também digo, né, em aula, que para mim, para tu ser um grande cientista e tu ser um grande professor, tu necessariamente tem que ter paixão. Né?
paixão. Esse negócio de dizer que o cara trabalha porque ele quer fazer um currículo bonito, porque ele um dia quer ganhar o Nobel do não sei o quê, o Nobel da Geologia, quando criar, né? Ou que ele trabalha porque o salário é maravilhoso, então por isso que ele trabalha para manter o salário. Então, isso é tudo brincadeira, né? Para mim não leva a sério, né? A gente trabalha por paixão. E muita gente, infelizmente, trabalha por necessidade, né? Mas, em geral, quem está no nosso nível pode poder trabalhar com paixão, né? Infelizmente, a nossa sociedade é assim, injusta, né? Mas a paixão, sem dúvida, é fundamental. Muito bem, então, eu salientei algumas das digamos, virtudes, né? Que seriam, no meu entender, essenciais, né? Além de outras que eu não citei, mas essas aí são as que eu queria enfatizar. E agora eu queria falar um pouquinho, então, da parte mais científica, né? Que a filosofia, para mim, a filosofia, do meu entender, ela não é uma ciência, né? A filosofia é um pensamento racional, que, embora admita também o pensamento não racional, mas ela é fundamentalmente o pensamento racional, que abarca todas as ciências, né? Quer dizer, ela é como que uma base de todas as ciências, né? Quer dizer, elas deveriam se apoiar na filosofia. Então, nós podemos assinalar a evolução do conhecimento científico na origem dos granitos, estabelecendo as seguintes demarcações. Eu escolhi essas demarcações aí, assim, com base. Não estou muito preocupado em apresentar a palestra para vocês, que seja assim né, os pensamentos mais marcantes da humanidade sobre a evolução dos granitos. Não foi essa a minha ideia, né? Minha ideia foi apresentar uma coisa que fosse de uma forma agradável e que, de certo modo, mostrasse pelo menos o jeito que eu penso sobre isso aí. Primeiro, nós temos um pensamento pré-científico, que eu diria que é o anterior ao século XVIII, antes aí de 1700 e pouco. Isso não tem data, isso, né? Eu vou mostrar ali depois. Muitos caras pensaram cientificamente a geologia lá no tempo de Jesus Cristo, né? Quer dizer, então não tem data marcada. Mas, basicamente, se é para a gente falar em questão de tempo, daria para assinalar assim. Depois vem o marco, para mim, o grande marco da geologia, o pensamento de James Hutton, né? O pensamento de James Hutton, para mim, é um fenômeno, né? Eu fui ler o James Hutton depois de velho, né? Nunca tinha lido, né? Eu só sabia que ele era o pai do uniformitarismo e do ciclo geológico espontâneo, né? Mas depois fiquei mais velho, comecei a me interessar pela parte de história, filosofia da ciência e tal, e fui ler. Esse cara era um cara genial, né? Um cara com ideias filosóficas avançadas, além de geológicas, né? Eu vou rapidamente, depois cito uma aqui outra. Depois vem o grande debate do século XX, né? Foi praticamente todo o século XX, quase, hein? Esse grande debate entre magmatistas, transformistas e depois virou assim crustalistas e mantelicistas, né? Foi o grande debate do século XX. E, no fim, entra o século XXI, talvez na última década do século XX, onde começou a aparecer, na verdade, a teoria que hoje é dominante, de que as rochas graníticas têm uma origem mista. Quer dizer, as rochas graníticas, em geral, com algumas exceções, claro, mas, em geral, elas são sempre produtos de um magma que vem do manto, que sofre fracionamento em mineral e vai evoluindo, e, ao mesmo tempo, assimila fusões crustais. E essa mistura de materiais crustais e materiais que vêm do manto vai sofrendo a diferenciação, talvez de processo de cristalização fracionada e outros similares, e vai gerar as grandes massas de granito. Isso daria, assim, para dizer um número, né? Eu não deveria dizer isso, mas só para dar uma ideia, 95% dos granitos se formam assim. Depois, os outros, tem uns lá que é pura fusão crustal, que não tem nada a ver com magma vindo do manto, e, no outro extremo, alguns que não têm nada a ver com fusão crustal, que é o magma básico, que foi sofrendo cristalização fracionada e gerou um líquidozinho final, que é um líquido granítico. São as minorias. A grande maioria está ali no meio dos dois. Bom, eu dei uma rápida passada nisso, mas agora vamos comentar um por um, até porque tem umas partes que eu acho tão bonito isso aí, né? Como é que começou, né? Como é que as pessoas começaram a interagir com os granitos, né? Entende? Pelo menos em termos de conhecimento, não em termos de interagir. Na prática, a gente interage sem saber que é granito, né? A gente pisa em cima dele, né? Dá um chute, de vez em quando, uma pedra de granito dói o dedo, né? Quer dizer, isso é a interação, eu digo interação do conhecimento, né?
Então, começou com construção, construção de monumentos, de... Ah, não precisa apontar ali, né? Tá bem claro. Construção de monumentos, estátuas, altares, os menires, né? Não sei se algum de vocês liu Asterix. A Fátima, o Coquim, certamente lembra. O Asterix, então, tinha o Obelix, lá carregava os menires, porque os menires eram pedras sagradas, né, dos antigos povos celtas. Né? Então, os menires, e tem vários, depois eu mostro umas fotos de algumas coisas do passado aí também. A outra coisa que eu queria chamar a atenção, isso aí, então, é milhares de anos atrás, né? Depois a gente fala melhor em números. Queria chamar a atenção que a outra maneira das pessoas interagirem com as rochas foi através da mineração. A mineração é antiquíssima. Né? Eu estava lendo um livro muito bonito, né, de geologia, sobre a evolução da história ao longo do Mediterrâneo, né, que é onde começou a civilização humana, foi ao longo do Mediterrâneo. A civilização, o ser humano começou na África, né, mas o Mediterrâneo foi quando floresceu a civilização. Eu estava lendo lá que os caras, por exemplo, há 12 mil anos antes de Cristo, os caras mineravam obsidiana. Sabe obsidiana, aquele vidro vulcânico? Né? Todo mundo sabe, né? Eu sei que tem uma luz de vários graus, mas isso a gente vê lá no início. A obsidiana, então, eles usavam aquilo ali para fazer, por exemplo, machados, fazer objetos de corte, que eles não dominavam metais nessa época. Né? Então, usavam obsidiana. E já comerciavam a obsidiana, já tinha a cara. Eu não vou dizer quem era agora, porque é antes dos fenícios ainda. Né? Eles já andavam de barco ali no meio das ilhas gregas, aquelas várias ilhas aí, que hoje tem tanto cruzeiro que vai para lá. Né? Ficavam navegando ali e comercializando a obsidiana. Isso 12 mil anos. Né? É uma loucura, né? Lá nos primórdios da humanidade. Aí depois eles começaram a minerar, já bem depois, né, começaram a minerar, por exemplo, estanho em granitos. Né? Então, aqui faz o gancho com granitos. Isso aí começou em vários lugares. Em Cornwall, na Inglaterra, a gente ainda vê até hoje os vestígios dessas minas, que são antiquíssimas, né, que eles mineravam lá. Cornwall é o lado da Grã-Bretanha, é a ponta da Inglaterra, que dá aqui para o Oceano Atlântico. Né, muito bonito. As paisagens são maravilhosas. Portugal, né, no sul da Espanha, na África e na Boêmia, né? Esses lugares para fabricar estanho. E também queria chamar a atenção para o uso do cobre, que não tem tanto a ver com granitos em si, né? O cobre e as jazidas de cobre são mais ligadas a quartos, monzonitos, que a gente bota aí quando está falando, eu hoje estou falando, eu não estou me restringindo aos granitos do QAP, né? Siena e monzo granitos, estou falando granitos no sentido lato, os granitoides, né? Rochas ígneas, quartos feldspáticos que têm quartos. Tá? Então, o uso do cobre, por exemplo, começou há 6.500 anos atrás. Né? 6.500 anos, os caras começaram a minerar cobre, usar cobre, fazer instrumentos de cobre. Logo depois, misturaram, descobriram as ligas, né? Começaram a misturar o cobre com o estanho e começaram a fazer objetos de bronze. Né? E aí, quase mais ou menos na mesma época, não tenho isso muito certo, começou o uso do ferro também. Né? Então, vem aquelas idades, a idade do bronze, a idade do ferro e tal. Tem mais uns dados numéricos aí para diante. Né? Aqui é a Ilha de Milos, ó, é uma foto que eu tirei da internet. Né? A Ilha de Milos, ou Ilha de Melos, que é no arquipélago da Cíclades. Cíclades é um conjuntinho de ilha que tem ali na costa da Grécia, né? Perto da Grécia, né? Naquele mar Egeu que tem ali. Né? Então, mineração 12 mil, isso é o que eu comentei com vocês antes. Aqui nós temos uma foto do Stonehenge. Né? O Stonehenge se estima que ele é de 3.100 a.C. Originalmente, o Stonehenge é um monumento religioso. Né? O pessoal discute qual é o significado. Ele tem muita coisa astrológica dentro dele, representa o céu e tal, suas interpretações. Tem 1.000 livros escritos sobre interpretações do significado de Stonehenge. Né? Mas ele, originalmente, aquelas pedras ali eram vulcânicas. Diz que eram vulcânicas de uma cor azulada, muito tempo, né? E aí, há não sei quantos milhares de anos, mas tem trabalhos contando isso, eu que li, não me lembro de cabeça. Né? Há alguns milhares de anos, essas pedras se desgastaram muito, as vulcânicas, e eles substituíram por granitos. Hoje são granitos. Essa foto aí já fui eu que tirei, então foram granitos. Eu fui lá olhar para ver se era. No tempo que andava, chegar perto, agora não dá mais para chegar. Tem uma corda ao redor ali, mas quando eu fui lá em 1980, ainda dava para tocar nas pedras e tal. É a vantagem de ser velho, né? Alguma tem que ter, né? Aqui nós temos, por exemplo,
são estátuas lá do pessoal do Antigo Egito. Vocês veem, isso aí é uma estátua. Eu só banando com o microfone aqui. Né? Isso aí são estátuas muito do Antigo Egito, né? Tutmoses III, né? Lá, mil, está lá escrito, né? 1476, do Templo de Karnak. Isso aí são fotos do Museu Britânico. Né? Essas aí também, né? Eu fui no Museu Britânico, eu sempre conto para meus alunos, eu fui no Museu Britânico. O Museu Britânico é um dos raros museus do mundo, um espetacular museu, que permite que tu tire foto. Né? Isso é raro, a maioria dos museus não permite. Esse permite. Aí teve lá, já faz uns 10, 15 anos, eu fui lá para tirar foto dos granitos do museu. Então, para mim, eu estou brincando, que eu gosto muito de história, eu também olhava de quem era, mas eu queria mesmo era a foto dos granitos. E aí eu sempre conto essa história, contar para vocês também. Aí teve esse dia que eu estava tirando foto, daí eu disse, ah, eu descobri que a Pedra da Roseta, você se lembra da Pedra da Roseta? A Pedra da Roseta é aquela pedra que o Champollion, em 1800 e pouco, acho, né? Talvez esteja escrito aí depois, ele conseguiu pela primeira vez traduzir os hieróglifos egípcios. Né? Então é uma pedra famosa, é uma pedra mais ou menos desse tamanho, assim. Tamanho assim. E essa pedra ela é tão importante que o pessoal até fez uma cópia perfeita dela e eles expõem, em geral, a cópia. E a pedra mesmo da Roseta fica guardada lá embaixo, no museu, nos cofres, né, os arquivos deles. E ela está toda cercada por uma urna de vidro quadrada, né, um vidro grosso, especial, né, porque está lá, que é uma preciosidade, né, a pedra da Roseta. E aí foi muito engraçado, porque eu vou tirar uma foto da pedra, que é granito, né? Inclusive, tem um negócio que podia até ser mistura de magma, que tem um granito com uma porção de diorítica fininha. E eu disse, pá, mas vou tirar mesmo. Daí fui lá tirar a foto. Aí foi a coisa mais interessante, né? Porque eu queria tirar a foto da Pedra Roseta, mas é difícil tirar foto, porque aquele vidro reflete muito a luz, né? Então é difícil tirar, complicado. E eu queria tirar a foto da Pedra da Roseta, mas eu queria tirar da parte de trás da pedra, né? Onde não estavam os hieróglifos. Porque, claro, que eu queria mostrar a mistura de magma. Então foi ótimo, porque na frente tinha uns 45 japoneses batendo foto da pedra. E eu era o único cara do outro lado. Quer dizer, o brasileiro deve ser idiota, né? O cara não vê que a foto. Né? Mas eu estava do outro lado, né, tirando foto. Os japoneses me olhavam. Eles são muito respeitosos, ficaram quietos. Aqui está uma outra estátua lá do Museu Britânico também. Né? Está escrito lá, eu botei entre aspas, está escrito lá da estátua, né? Grano de Orito, né? Eu não fiz nenhum, não tinha nenhum pedacinho para fazer uma lâmina para confirmar. Né? Ah, eu não botei da Pedra Roseta, viu? Você me bota na minha sala. Mas tá bom. Mas valeu a história. A foto, de todo modo, é ruim, né? Porque tá cheio de reflexo. Bom, então nós temos as visões dos granitos, ainda estamos naquele período antigo, né? Período da antiguidade. Então, nós temos, por exemplo, já naquela época, isso é que eu queria chamar a atenção, além dessa visão, que é a visão dos mitos, né, baseada nas visões religiosas, das religiões antigas, nós também já temos visões que nós poderíamos chamar de científicas. Então, dizer que o período da ciência começou com Galileu, ou começou com David Hume, ou começou com Locke, começou... Não, isso não é assim. Sempre teve gente que pensou cientificamente, só não era o pensamento dominante. Né? Então, nós temos, por exemplo, aqui, né? Opa, fugiu aqui tudo. Aqui. Visões antigas. Nós temos, por exemplo, um cara sensacional, era Aristóteles. Né? O Aristóteles viveu aí 300, 400 anos, né, depois de Cristo, está ali escrito. Desculpe, antes de Cristo. Né? Então, Aristóteles, que era discípulo do Platão, discípulo mesmo, né? Foi aluno do Platão, assim como o Platão foi aluno de Sócrates, né? Trabalharam juntos. Né? E o Aristóteles ele dizia que a ação dos ventos no interior da Terra é que causava o vulcanismo e os terremotos. O cara vai dizer, bah, mas isso aí hoje em dia seria uma... Não, mas eu estou olhando a evolução do pensamento científico. Antigamente, nessa época... Quando havia, por exemplo, um vulcão e entrava erupção, dependendo do povo, e era o nome do Deus mudava, mas eram manifestações divinas. Né? Quando havia um terremoto, eram os deuses que estavam bravos. Agora, se era o Odin lá para uns, para outros era Jeová, para outros era Deus, com o nome que a gente dá, gado, qualquer coisa semelhante. Né? Então, mas essas eram as explicações. Então, apareceu um cara, 300 anos antes de Cristo, que diz, não, isso aí eu acho que são ventos no interior da Terra. É uma ideia extraordinária, uma maneira de querer explicar as coisas sem simplesmente abdicar
de dar qualquer resposta, dizer, ah, isso aí eu não sei, isso aí foi Deus que fez. Né? Então, eu acho sensacional. O Aristóteles, tem outro ali, o Anaxágoras, né? Dizia que a salinidade, que os oceanos eram salgados porque a água interagia com o continente, dissolvia sal do continente e tal. Tu vê, pô, olha aí, Anaxágoras, 500 anos antes de Cristo, né? Impressionante. E depois vem o racionalismo, que eu chamo da pré-ciência moderna. Aí tem, por exemplo, o Raimundo Lúlio, que eu tenho ali, está escrito mais adiante, deixa eu passar aqui. Então, o Raimundo Lúlio é um cara sensacional. O Raimundo Lúlio é um dos místicos famosos, né? Místico medieval famosíssimo, 1200 e pouco ele viveu, né? Então, ele diz, por exemplo, que a Terra era esférica, né? Ele diz que ele estava convencido da Terra esférica. Então, inclusive, ele dizia assim, olha, como a Terra é esférica, os oceanos eles se arqueiam porque existe um tipo de efeito de arco, que o oceano bate de um lado num continente e bate do lado no outro. Então, quer dizer, é uma explicação tipicamente racional. Racional, a gente não concordaria com ela, mas ela é absolutamente racional, não tem nada de, né, nela assim de outros tipos de pensamento que na época eram dominantes. Tem esse Nicolau de Cusa, né, eu acho sensacional esse cara. O Nicolau de Cusa era um cardeal da Igreja Católica, né? E ele dizia literalmente, né? Ele tá escrito isso, é um dos poucos livros que eu li desses caras antigos, esse do Nicolau de Cusa, Douto Ignorância, botei o nome ali, tem em português, né? A figura da Terra é, pois, nobre e esférica, e seu movimento é circular, mas poderia ser mais perfeito. O que ele quer dizer com isso? Eu não sei. Todas as estrelas se movimentam e brilham, né? Então, quer dizer, isso muito antes do Galileu, né? 100 anos antes do Galileu. Ele disse, escreveu, isso está escrito, né? Entende? Não foi perseguido. Cara, pô, mas ele era cardeal, não foi excomungado. Não foi. O maior mito que existe é que o pensamento livre humano era combatido ou pela igreja, ou pelo rei fulano de tal, ou pelo imperador não sei o quê. Isso é mito. O pensamento livre humano é combatido por nós mesmos. É nós mesmos. Né? Eu me lembrei agora, um caso que eu acho famoso, do Giordano Bruno. Não sei se vocês ouviram falar do Giordano Bruno. O Giordano Bruno era um cara místico que defendia as ideias do Copérnico, né? E dizia que a Terra se movia também. Né? O Giordano Bruno é mais ou menos da época, um pouco antes do Galileu. Né? O Giordano Bruno, ele foi dar uma palestra em Oxford, na universidade, não tinha nada a ver com o rei, não tinha nada, eram colegas, universidade. E os caras ficaram indignados com ele e exigiram que a igreja acusasse ele de heresia, porque ele estava dizendo que a Terra se move. Cientistas, quem disse foram cientistas, colegas dele, e disseram que, na verdade, quem devia se mover eram os miolos dele, querendo dizer que era maluco, né? Maluco, o Giordano Bruno, né? E ele não sendo queimado mesmo, né, em praça pública. O Giordano Bruno. O Galileu não, né? O Galileu não chegou a ser condenado mesmo. E aí vem, depois tem mais um cara, que eu não vou falar muito para não me alongar demais aqui, eu falo, tentar não falar demais, mas tem o Leonardo da Vinci, que, eu li esse livro aí eu escrevi ali embaixo, o Capra, em a alma de Leonardo da Vinci, é do Fritjof Capra, o mesmo autor do Ponte de Mutação, da Teia da Vida, né? É um autor que eu acho sensacional, eu gosto muito do Capra, né? E a gente lendo ali é incrível, nunca existiu, eu cheguei à conclusão que nunca existiu ninguém na humanidade que tivesse um pensamento tão profundo e tão diversificado como esse cara. Esse cara é um fenômeno, né? É um fenômeno. Eu até botei aqui umas pinturas dele para... Quer dizer, o mesmo cara que pintou a Mona Lisa, né? O mesmo cara fez o famoso, aquele modelo que está lá, né? Do homem, né? O estudo da geometria do corpo humano e relacionando isso com coisas, com leis místicas. Né? Esse mesmo cara desenvolveu máquinas extraordinárias, né? Esculpiu estátua, o cara fez inacreditável a genialidade do cara em todas as áreas, né? Em todas as áreas, assim, é muito impressionante.
Ali tem essa, a Santa Ceia dele, né, outro quadro famoso. Tem um monte de quadro famoso, eu só trouxe alguns, porque senão a palestra virá sobre Leonardo da Vinci, e isso eu não estou qualificado para fazer, infelizmente. Talvez um dia ainda esteja. Depois tem outro nome, vocês vejam isso tudo aí, é 1691, 93. Esse aí é o Gottfried Leibniz. Né? O Leibniz é aquele cara do cálculo. Ele desenvolveu o cálculo integral, né, junto com Isaac Newton, paralelamente, eles não trabalhavam juntos, mas paralelamente. O Leibniz é um extraordinário filósofo, né? Filósofo iluminista alemão, né? Grande filósofo, Leibniz, impressionante. E ele dizia que a Terra, né? O modelo, ele discutia classificação de minerais, né? Fez uma história conjetural, né? Da Terra, como é que a Terra tinha se desenvolvido, usando o pensamento científico, obviamente adequado à sua época, né? Ah, isso aqui, ó, já anotei a frase que achei interessante. Ó. O método de estudo da Terra que ele usava era o mesmo que ele usava para fazer história. Né? História, né? História. Eu gostei disso, porque, para mim, eu sempre digo para os alunos que a geologia, para mim, é a história do planeta Terra. Né? A geologia, às vezes, é confundida com as suas aplicações. Não, a geologia é a ciência que estuda a história da Terra, né? Incluindo, inclusive, a vida, que a paleontologia faz parte da geologia. Depois vem o René Descartes, que eu acho extremamente importante, além de ser um dos pais do pensamento moderno. O Descartes é um cara que conseguiu conciliar, sempre foi visto meio como dicotômico, né? Frequentemente os papas, por exemplo, condenaram o Galileu a se condenar, ele a se retratar, né? Mas no passado condenaram outros, o Bruno, né? O Giordano Bruno foi queimado nos pátios da catedral lá de Paris, com a Notre Dame, né? Foi queimado vivo e tal. Então, sempre houve esse confronto. Né? E nós sabemos que até hoje em dia, né, que no Brasil não se vê tanto, mas nos Estados Unidos, por exemplo, existe um movimento fortíssimo de igrejas assim, que tem um pensamento radical, né, fundamentalista, e que combate o pensamento científico, né, diz que isso é coisa do demônio, coisa desse tipo. Então, já lá o Descartes tinha resolvido muito bem nessa questão, né? Quer dizer, ele dizia que no entender dele Deus realmente tinha criado o mundo, mas não tinha criado o mundo como ele está hoje, né? Ele tinha sido como que um arquiteto, né? Um arquiteto que faz um projeto, um plano, e aquilo está em elaboração. Que é a maneira que eu acho correta, eu também sou um cara que acredita em Deus piamente, né? E nunca vi confronto nenhum entre ciência e religião, né? Não enxergo onde possa ter. O que existe, em geral, são confrontos entre pessoas. Né? Entre ideias é muito difícil. Entre ideias eu estou com o Hegel. Uma pega a outra e as duas somam e vão desenvolvendo. Né? Basta que a gente ajude. Tá? Aí vem o James Hutton. Né? Esse cara, para mim, marca o início da geologia. Né? Por quê? Existia já a geologia antes, mas ele é o cara que tem as primeiras visões dinâmicas, e eu até fiz um trabalho uma vez lá para a PUC, né, sobre epistemologia, assim, onde eu dizia que o James Hutton, no meu entender, era um cara que tinha tido uma visão sistêmica. Né? A teoria dos sistemas ela apareceu em 1920, 1916, né? Mas o James Hutton, para mim, tinha uma visão que pode ser caracterizada como uma visão sistêmica do planeta Terra. Né? Extraordinário. Então, ele dizia dos granitos, né, voltando ao nosso foco, que é granitos, ele dizia que os granitos eram produtos da cristalização de lavas subterrâneas, mais tarde chamadas de magmas. Né? Primeiro, mas o que os caras achavam que era? Eles achavam, ele disse que era o Werner. Werner é um grande cientista alemão, né? O Werner. Né? Ele dizia que os granitos e outras rochas cristalinas haviam sido formadas no início da história da Terra, portanto, eram as rochas mais antigas da Terra, os granitos, os gneiss, né? Cristalizando em um vasto oceano primitivo. Né? Quer dizer, claro, ele não disse isso rigorosamente, mas a gente podia interpretar como ele tendo dito que elas seriam até sedimentares. Né? Ele poderia dizer, não, só que estava cristalizando no fundo do oceano, mas era outra coisa. Mas o Werner tinha esse pensamento assim, completamente diferente, né, do pensamento. O James Hutton, então, é o cara que tem essa ideia que passou a preponderar. Né? Então, aí está escrito mais ou menos isso aí, né, de 1785, James Hutton. Né? Então, é uma ideia extremamente importante para mim, o início do pensamento geológico. Né? Reunião que ele botou lá, está, né, escrita essa visão dele.
Outra afirmação extremamente importante, que vem já no caminhando para o pensamento científico contemporâneo, né, é essa afirmativa do Kant, que é o filósofo que mais influencia o pensamento científico moderno. Né? O Kant é um cara extraordinário, o Hegel tem muita coisa que ele discorda do Kant, mas tem muita coisa que ele concorda. Né? Ele sempre, o Kant, para ele, é um papa, né? Até porque os dois eram alemães, né? Alemães sempre puxou outro alemão. Né? Então, ele dizia isso aí, né? Opa, deixa eu voltar aqui. Dizia isso aí, não é possível sabermos que as coisas são em si mesmas. Portanto, eu saber a verdade sobre um granito, isso aí pode tirar o cavalo da chuva, nós não vamos saber nunca, nem nós, nem ninguém. Né? O que nós, mas somente o que elas são em nosso pensamento. Quer dizer, então, quando eu falo do granito encruzilhada, né? Eu, na verdade, não estou falando do granito encruzilhada que está lá. Eu estou falando do granito encruzilhada que está aqui dentro da minha cabeça. Né? O cara dizer, pô, Lauro, então tu tem que corrigir esse problema, porque tu é professor. Tu... Não, nós todos funcionamos assim. Né? É importante a gente se dar conta disso. Né? Muito importante. Né? São esses princípios racionais que fundamentam a famosa humildade que os caras lá dizem. Eles não dizem que a gente tem que ser humilde cientificamente porque é bonito ser assim, que senão nós não vamos para o céu. Não, nenhum deles está dizendo isso. Eles estão dizendo que senão o pensamento científico não anda, não se desenvolve, é só por isso. Né? Outro cara sensacional que a gente tem que falar é o Darwin, né? Porque o Darwin, a gente tem mania de pensar no Darwin sempre na evolução, né? Está acostumado, espetacular, né? Nos Galápagos que ele observou. Mas o Darwin foi um geólogo excelente, né? Ele adorava geologia, ele mesmo dizia isso. Né? Ele gostava demais, ele era muito amigo, eu não me lembro bem, mas acho que era do Charles Lyell. Mas tinha um desses grandes geólogos, papa, assim, que viveu, e eles eram muito amigos, né? Trocavam ideias e tal. E ele era fascinado. Né? Então, ele tem várias frases muito bonitas. Né? Ele escreve, né? Ele bota ali, né? Cenário remarkable, chamava a atenção dele as enormes massas de granito que apareciam quando ele fez essas grandes viagens do Beagle, né? Que eles saíram da Inglaterra, no barco, né? O navio, né? Saíram nesse navio lá da Inglaterra e vieram navegando, fizeram toda a costa da América do Sul, viagem imensa. E o Darwin era um cara rico, né? Então, lá a família dele conseguiu, ele era jovem ainda, né? Para ele ir como que um escrivão, ele ia só anotando coisas, escrevendo, são os diários do Beagle, é um monte de volumes, né? Que hoje está disponível, tem download gratuito, inclusive, né? A gente pode baixar os diários do Beagle. Eu baixei, e eu não ia ler os diários do Beagle todo, né? Nem tem interesse. Né? Mas eu fui procurando lá dentro o que ele falava de granito e fui marcando, né? Fiz um arquivo meu, Darwin e os granitos, né? Anotando os textos dele. Né? É bacana. Então, olha que interessante, né? O Darwin, né? Isso aí ele falando dos granitos do Cabo da Boa Esperança, lá no sul da África, né? Comentando sobre a deformação dos xistos encaixantes de um granito, viu, Fátima? Olha aí, né? Tendo sido, quer dizer, os xistos foram violentamente arqueados por um corpo fundido de granito. Ah, que ideia, tu vê o Darwin, né? Pô, né? Bacana de ver, né, como os caras foram se dando conta dessas coisas, que a Terra era uma coisa dinâmica, né? Que estava sendo construída, sempre sendo construída, né? Algo em construção. Ah, essa aqui eu acho genial, né? Porque quando eu era estudante de geologia, existiu... Eu acho que no tempo da Fátima ela ainda pegou isso também, né? Já menos, né? Mas no meu tempo eu peguei muito mais. Menos. Eu fui professor da Fátima, né? Ela é bem mais jovem do que eu, né? Ela deve dar uns 40 anos quase. Né? Mas então, né? Eu me lembro que os nossos professores, por exemplo, a ideia dominante que existia é de que todo o que a gente chama agora de batólito Pelotas, aquilo tudo era um migmatitos. O mapa que foi produzido do Rio Grande do Sul na época, isso aí deve dar 1970, por aí, quando eu era aluno. Né? O mapa, toda a parte leste, ali, o batólito de Pelotas, era colorido uma cor vermelha, era um migmatitos. Então o pessoal discutia se era diadisito, se era nebulito, se era não sei o quê, epibolito, eram mil nomes. Né? Então, não tem nada de errado, a gente tem o conceito até hoje. Agora, dos migmatitos, sobrou talvez 0,1% do que se achava que era, é muito. Né? Mas na época era uma ideia extremamente importante. E eu achei bacana, eu dizia brincando, né? Meus colegas diziam assim, olha, esse cara não deve ter lido o Darwin, que o Darwin passou de barco aqui e disse aquilo ali, ó.
examinei numerosos espécimes, amostras de rocha, recolhidos em toda a costa, desde o Rio de Janeiro até a Embocadura do Prata, até lá no sul do Uruguai, distância de 1.750 quilômetros. E todos esses espécimes pertenciam a essa mesma classe de rochas, granitos, tudo granito. Né? Que é mais ou menos o que a gente pensa hoje, né? É quase tudo granito, com umas casquinhas de gneiss. No segmento, ele diz que, de vez em quando, existiam algumas pequenas porções que eram uma rocha gneissica. Né? Impressionante, né? Claro, até ele não parou na costa do Rio Grande do Sul, né? Não teria como parar, né? Não teria onde atracar, né? Agora, é impressionante, ele viu Uruguai, certamente, né? Viu Uruguai, viu ali a costa de São Paulo, né? Que tem mais acessível, Santa Catarina, certamente, Florianópolis, deve ter parado Florianópolis, tomado um banho de mar, né? Bom, finalmente nós chegamos, né? Chegamos, esse é um bom aviso, porque vocês já devem estar meio cansados também, mas nós estamos chegando, né? Estamos chegando. Então, chegamos no século XX, né? Então, século XX, nós temos, na primeira metade do século XX, talvez destacar no estudo de granitos dois grandes nomes, né? O Norman Bowen, que era um canadense, viveu nessa época, que morreu em 1956, e o Harold Reed, né? Morreu em 1970, que era um inglês, né? Eles tinham as duas ideias extremas sobre a origem dos granitos, né? O Bowen era um cara que trabalhava com experimentos, né? Famoso experimentalista, né? Tanto ele, Bowen, né? Trabalhou aí décadas, né, com experimentos. E o Bowen dizia o seguinte: não, granito é formado a partir do magma básico, né, que vai sofrendo cristalização fracionada e gera lá no final líquidos que são os granitos. E ponto final. Acabou. Né? E o Reed dizia: não, granito é tudo fusão cristal. Né? Então os dois se digladiavam. Né? Tinham pendengas, assim, escreviam, vamos dizer, se digladiavam num bom nível, né? Com muito aquele humor, né? Aquele humor, principalmente em inglês, assim, humor cáustico, assim, mas se respeitavam muito, né? se davam bem, inclusive. Né? Mas sempre brigando, né? Disputando, um fustigando o outro. Né? Então, e trocando aquelas vezes, esses dias nós até estamos lembrando, né? Uma coisa que o Reed dizia era não pode ser, né, Bauer? Né? Não pode ser, porque se todos os granitos que existem vêm do magma básico, da diferenciação, imagina quanto magma básico teria que ter existido. Essa é isso realmente, né? Essa é uma crítica que se aceita até hoje. Né? Então, e o Reed dizia, o Reed também era um cara muito sensato. Né? O Reed, embora fosse cristalista, essa brincadeira, minha relação. Desculpa. Tá, perfeito. Então, o Reed dizia assim: não, a minha experiência é principalmente com terrenos migmatíticos, dizia o Reed. E eu lá, quando estou trabalhando com migmatitos, eu estou vendo os granitos se formarem. Então, é assim que se formam os granitos. E o Bowen dizia: não, lá nos teus migmatitos é assim que se forma, mas os outros não são. Né? E ficava essa grande disputa aí que durou anos. E continuou depois que eles morreram. Né? Porque essas ideias vieram embora. Né? Mas já tá, depois eu comento um pouquinho isso aí. Mas lá, nessa mesma época deles, tinha uma corrente que era fortíssima, que eram os transformistas. Eles diziam assim: não, a gênese mais comum dos granitos é por transformação da rocha. Eles nunca foram magmas, são transformação. Então, ali tem, eu cito a Madame Reynolds, né, que foi a mais famosa, Doris Reynolds, e os franceses, né, tinha vários franceses. Ah, eu escrevi ali alguns, o Ragan, Roubaud, o Jung Hawks, né? Famosos transformistas, mas o caso que eu acho mais interessante, que eu vivi na prática, foi quando eu fui fazer minha tese. Eu fiz a minha tese em 1980, eu fiz fora do Brasil, né? Eu fiz na Inglaterra. A minha tese é sobre, eu escolhi, levei daqui o meu tema, que era o granito Lavras, ali em Lavras do Sul, né? E eu fui trabalhar. E o trabalho anterior que tinha no Lavras, hoje em dia tem trabalho anterior sobre tudo, né? Um monte, mas naquele tempo não era assim, né? O único trabalho anterior era do professor Juan Goni, que foi um grande professor aqui da geologia, um geólogo famoso no mundo inteiro. Ele era uruguaio, saiu daqui do Brasil, foi diretor da BRGM francesa, né, que é uma super instituição. Então, um cara extremamente competente. E o Goni era transformista.
Então, ele escreve lá, eu li todo o trabalho dele com cuidado, que a minha tese era sobre granito, ele era o único trabalho anterior. Né? Então, eu li e ele diz textualmente isso. Diz que, se olhando, é a única evidência que ele dá, olhando com cuidado nas lâminas, se vê que o granito Lavras é a transformação metassomática dos arenitos Maricá. É? Ele via isso nas lâminas. É? Então, eu fui procurar qual é a evidência que ele tem, né, pra, porque eu estava achando que era magmático. Né, né? Então, meus colegas na Inglaterra, a maioria trabalhava com vulcão, né, então eu peguei a visão magmatista de cara, assim, né, direto. Então, eram as ideias que predominavam na época. E o Reed e o Bowen, ambos, nenhum dos dois aceitava o transformismo como um mecanismo importante. Eles diziam, olha, pode ter, mas é uma coisa pequena e tal. Que é a ideia que ficou até hoje. Né? E assim as coisas foram evoluindo. Né? Aqui está, por exemplo, uma foto, né, de um desses granitos bonitos. Né? Isso aí, para os transformistas, seria tudo metassomatismo. Né? Eles não teriam a menor dúvida. E explicariam aquelas bandas pretas que vocês veem lá, que a gente interpreta como rochas máficas, né, que estão ali, que aquilo é uma estrutura de deformação de fluxo e tal. A Fátima trabalha bastante lá em Quatro Ilhas. Né? Então, essa foto é lá na praia mesmo, né, ali atrás da ponta aquela. Né? Então, aquilo ali, eles olhariam e diriam, olha, isso aqui é o fronte de potássio avançando. Ó. Isso aqui, ó, é o fronte potássico que vai transformando tudo em feldspato potássico, avançando para lá. E essas bandas pretas é o que restou que não foi metassomatizado. Né? Tinham boas explicações, não, ninguém era bobo. Né? Ninguém era bobo, eles estavam defendendo a ideia da época. Daqui a 30 anos, provavelmente vai ter alguém dizendo, olha, naquela época eles achavam que os granitos eram magmáticos, e todo mundo vai... Oh! Pode ser, né? É possível, hein? É, espero que não, mas se acontecer também está ótimo, não muda nada, né? Então, tá, aí eu falo um pouco aqui das coisas que o Bowen fazia, né, a influência que ele tinha, eu vou passar um pouco rápido isso aí para não demorar mais, que eu já demorei. Né. Aí vem o James Hutton, né, o James Hutton, ele cita, o Reed cita também o James Hutton, deixa eu ver se tem alguma coisa que eu queria... Esse aí eu vou ler, né? Eu vou ler porque aí mostra o lado filosófico do James Hutton, né? Quer dizer, ele não era um cara que era só cientista, né? Olha o que ele dizia ali, né? Enquanto o ser humano tiver que aprender, a humanidade deverá ter diversas opiniões. É uma prerrogativa do ser humano formar opiniões. Estas são muitas vezes, ou eu diria comumente, errôneas, mas elas são comumente corrigidas. E é deste modo que aparece, em geral, a verdade. É esse avanço que a gente falou, que eu chamei de avanço dialético. Né? Muito bem. Então, essas foram as ideias. Aí depois vem, para terminar o século XX, aí, né, vem o famoso trabalho do Chapley White, né? Chapley White, que disseram que existia fundamentalmente, na verdade, eles disseram, eles não falaram isso para os granitos do mundo, eles falaram para os granitos do Lachland Fold Belt, né? Disseram que lá tinha dois tipos de granito. Um que era formado de um protólito que antigamente era sedimentar, metasedimentar, né, chamaram tipo S, e um outro que era um protólito que antigamente tinha sido ígneo, que chamavam de tipo I. E o pessoal, é verdade, não foram eles, o pessoal pegou essa ideia e disse que era assim no mundo inteiro. Aqui no Brasil saiu um monte de trabalho, os Estados Unidos adoraram a ideia, a Europa toda abraçou, I e S para tudo que é lado. Aí teve uns que disseram, não, mas tem umas coisas que não é nem I nem S, então vamos chamar de A, aí criaram os alcalinos. Então, foi uma, eu acho que, eu não vou falar muito sobre isso, que é um assunto mais, né, mais técnico, assim, para quem já estudou mais, né, mas eu acho que isso aí, eu reconheço que os caras foram geniais, né, foram geniais mesmo, acrescentaram uma ideia fundamental, nós não pensaríamos o que pensamos hoje se não fossem esses caras aí. Então, isso aí tem que respeitar. Agora, do meu ponto de vista, eu acho que isso aí provocou um atraso muito grande na geologia. Né? Por quê? Porque os granitos nos dão um monte de informações sobre ambiente geotectônico, é difícil tirar, claro que é difícil, mas é para isso que a gente pensa, né? Entende? Para tentar tirar. Nos dão informações sobre antigos ambientes geológicos, se era arco magmático, se era rift,
né? Se era isso, se era aquilo, se era aquele outro. Então, isso nós podemos buscar nos granitos essas informações. E muitas vezes os granitos são as únicas rochas que sobraram, porque elas são os tipos que estão em profundidade. A turma que está lá em cima já foi erodida, que podia ajudar um monte, né? As vulcânicas, sedimentares, já foram carregadas. E a gente abdicou de tudo isso, que a preocupação era dizer se ele era a fusão de um protólito sedimentar ou um protólito ígneo. Sim, mas e se ele vem, se ele faz parte do magmatismo maior que vem do manto? Esqueceram isso. Esqueceram. É? Então, para mim, isso aí, com todo respeito ao que o trabalho deles fez, além de a eles, que é óbvio, né? Mas com todo respeito ao trabalho deles, eu acho que, no fundo, causou um retrocesso muito grande. É? Eu escrevi ali isso aí que eu disse agora, né? E, finalmente, nós chegamos no último item da nossa evolução do pensamento dos granitos, que é o pensamento que predomina a partir do ano 2000 aí para cá, né? 2000, 1990, né? Passou a ser dominante. Esse trabalho ele sempre foi defendido por muitos autores, né? Então, tem lá Mary Baldwin, em 1982, que defendiu exatamente a ideia que é a ideia atual. Então, sempre teve gente que defendeu essa ideia. Tem um trabalho do Barbara Hudd, de 1999, que eu uso muito no meu curso, que defende espetacularmente essa ideia. Nós sempre trabalhamos com essa ideia, né? Com os trabalhos com a Fátima, que eu fiz junto com o Evandro, com o Carlos Sommer, com o Rui, com um monte de gente. Trabalhei. Essas ideias sempre foram as ideias que a gente buscou, né? Entende? Buscou trabalhar com os granitos como parte de associações magmáticas maiores. Às vezes não são. Às vezes é fusão costal mesmo, né, associado a migmatitos. Então, é outro caso. Mas, muitas vezes, eles são associados, como lá em Lavras do Sul, a maioria de vocês conhece lá, do TCC2, né? Vão lá visitar as vulcânicas ali que estão perto do granito. São grandes associações magmáticas, né, que têm, inclusive, granitos. Às vezes, com cienitos, né, Cris? Cienitos, granitos, quer dizer, né? É isso aí. E por fim, né, então, essa ideia dominante hoje... Eu botei lá, eu citei o meu trabalho de 2016, não é porque eu acho que ele seja importante para o desenvolvimento da ideia, mas eu acho que ele é importante para os alunos, né? Nesse trabalho, eu fiz uma revisão dos granitoides vistos do ponto de vista das séries magmáticas. Então, é um trabalho que eu acho muito legal, eu recomendo aos alunos que leiam, porque eu fiz exatamente para eles, né? Para reunir assim, informações gerais sobre isso aí. Tá? Ao longo de muito tempo, fui desenvolvendo. E o Chappell e o White, que eram os caras que criaram a história do tipo IIS, meio sem querer mesmo, né? Entende? Eles não queriam dizer para todo lugar. Eles, em 2001, eles voltam atrás e declaram que, na verdade, existem dois tipos de granito importantes. Os granitos de baixa temperatura, low temperature granites, que eles chamam, né? Que diz que esses aí são eminentemente crustais. Né? Agora, que tem os granitos de mais alta temperatura, que são muito importantes, e que esses aí representam materiais que vieram do manto, né? Na verdade, misturados também com crosta, que é a ideia atual, né? Então, eles mesmos voltaram atrás nas suas ideias, né? E hoje nós temos aqui, por exemplo, eu trouxe as conclusões de um trabalho do Arndt. O Arndt é um cara, é um petrólogo antigo, famoso, né? E convidaram ele para escrever uma retrospectiva das visões de granitos atuais do Arndt, né? Ele trabalhava principalmente com rochas do Arqueano. O Arndt se tornou famoso trabalhando com rochas do Arqueano. E ele diz, né, aquilo ali, né, it's now widely accepted, atualmente aceito que o basalto é o componente dominante na fonte dos grandes volumes de rochas graníticas. Né? O material que funde pode ser sólido, como no caso dos basaltos, do underplate basáltico, né, na base dos arcos de ilhas ou platôs oceânicos, ou ele pode ser líquido, quando o magma basáltico, por cristalização fracionada, produz líquidos que vão cristalizar como mais félsicos. Né? E ele põe, então, aqui a conclusão dele. Né? A maioria dos grandes volumes que nós temos de rochas graníticas, entretanto, incorpora fusões máficas, né, de suas zonas de subducção subjacentes. Né? Então, querendo dizer... Né, que os grandes volumes de granito, os granitos de arco magmático, na verdade, vêm do manto. Né? São fusões que vêm do manto. Então, essas ideias dominantes. Essa figurinha eu acho ótima, do Barbahan, né? Essa figurinha do Barbahan 99, sintetiza a ideia que hoje predomina, e que é a ideia que eu sempre fui um defensor, né? Fui adepto, que é essa ideia assim, ó,
A origem dos granitos está aqui. Aqui são vários tipos de granito. Granito com muscovita biotita, granito com cordierita, e assim vai até lá os granitos peralcalino. Aqui estão os granitos de arco magmático. Aqui os tipos principalmente pós-colisionais. Aqui granito de rift, né? Então ele vai mostrando, ó, a contribuição crustal é importante em praticamente todos eles, exceto nesses aqui de rift, em alguns peralcalinos. Enquanto que a contribuição mantélica é importante em todos eles, né? Praticamente ela só não está presente nos muscovita, biotita, granitos, né? Então essa é a ideia predominante, claro que é uma ideia geral, né? Tem várias exceções, né, que pode aparecer, mas essa é a ideia que predomina hoje. Deixa eu ver se eu tenho mais alguma coisa importante, né? Aqui tem alguns comentários interessantes, né? Eu vou passar meio ligeiro, eu tinha posto pessoalmente que eu queria comentar dos... O pessoal foi vendo que os granitos constituem 80% da crosta terrestre, é constituída por rochas graníticas, né? Metamorfizadas ou não, 80%. Né? São altamente dominantes. Já existem autores que sugerem a presença de granitos no manto, né? Como Stern e Wang, 2008, né? No manto superior, né? E que dizem isso usando evidência de xenólitos mantélicos, né? Existem os trabalhos do Bonin, de 2012, que diz que existem composições graníticas em vesículas de meteoritos e outros corpos, assim, tipo asteroides, né, que os caras estudam, e diz que lá dentro tem pequenas porções de líquido granítico, né, que se concentra em vesículas. E nós sugerimos, num trabalho, né, de 2014, aí tem vários de nós, o autor principal é o Jorge Placide, né, que não está mais, é que está no trabalho da NPM de Santa Catarina, fez doutorado conosco aqui, né, nós sugerimos que existem granitos, não granitos sem estrito, mas composições graníticas, né, que existem inclusive no manto inferior. Né. Sugerimos isso com base em quê? Nós sugerimos isso, agora é o finalzinho que eu estou, tá? Sugerimos isso estudando as inclusões em diamantes. Isso aqui são diamantes de Juína, no Mato Grosso, né? E esses diamantes são trabalhados por equipes internacionais há muitos anos, né? Então, tem vários trabalhos importantes, tem uma brasileira muito importante, que é a Débora, não vou dizer o nome dela, porque eu sempre troco, né? Mas é Débora alguma coisa, trabalha na UNB, ela é uma autoridade nesse assunto também. Então, eles dizem que esses diamantes de Juína aqui do Mato Grosso são os diamantes formados à maior profundidade que se conhece no mundo inteiro. Esses diamantes, aí para o pessoal, foram formados a profundidades que pode chegar até a 2 mil quilômetros de profundidade. 2 mil quilômetros é um terço do raio da Terra, né? Então, na verdade, se vocês forem olhar, esses diamantes estão quase chegando no limite do núcleo da Terra. Né? É a ideia que predomina hoje. Né? Quer dizer, mas como é que sabem isso? Né? Como é que sabem? Eu estou me alongando um pouquinho mais, mas que eu acho bacana, né? A gente tem que perguntar como é que os caras sabem, né? Tem que desconfiar. Como é que sabem? Eles sabem isso produzindo para genes minerais iguais às que tem aqui nas inclusões do diamante, sinteticamente em laboratório. Precisa dessas pressões e dessas temperaturas. Né? Então, é só assim que sabe, né? não tem outro tipo de evidência. Nós estudamos essas inclusões, né? Estudamos essas inclusões e achamos inclusões que são espetaculares. Ó. Tem um componente ali que a gente chama de K-holandita e NA-holandita, né? Que são os minerais esses aí. Só que o NA-holandita, na verdade, é a composição química da albita, perfeita. É NaLS3O8, é igual. Mas o que muda? A estrutura, né? O mineral, para ser caracterizado, precisa de composição química e estrutura. A estrutura é uma estrutura de alta pressão, é uma estrutura de holandita, né? Que seria o nome do mineral, por isso que é chamado de K-holandita quando tem a composição do feldspato potássico. NA-holandita quando tem a composição química da albita. E nós achamos, então, essas associações, né? De albita, entre aspas, né? Entre aspas, porque a gente está vendo que não é, né? Mas seria composição da albita, composição do ortoclásio. Aqui nessa figura não aparece, mas aparece a composição do quartzo, em geral formando coesita, que é aquela sílica de alta pressão, né? E aparece minerais como granada, etc. Aí a gente se deu conta e disse, bom, mas como é que eu posso ter uma partícula
que tem composição de quartzo, albita e feldspato alcalino, se eu não tiver um líquido granítico para produzir isso? Granítico, tudo entre aspas. Por quê? Não, porque granito é quando tem quartzo, feldspato e plagioclase. Lá não tem quartzo, feldspato e plagioclase. Lá tem coesita, caolandita e neolandita. Mas eu estou falando da composição química e granítica. Então, nós chegamos à conclusão, olha, tem que ter uns veiozinhos de granito lá no manto, né? É a única maneira de explicar. Nós não temos outra. Até conversei com essa Débora, por exemplo, e ela ficou assim, né? Ah, não sei, nunca pensei nisso e tal. Pois é, talvez possa ser, mas né, não sei. Né? Então, é a coisa... E a gente sugeriu e apresentou esse trabalho no Goldschmidt. Não me lembro mais qual foi o Goldschmidt, devia ter notado, mas o simpósio Goldschmidt. Eu fui apresentar meio preocupado, mas eu já era meio velho, que nem agora. Então, eu já não estou mais muito preocupado se os caras vão me vaiar, se vão sair da sala rindo. Né? Aí apresentamos, tinha uma enorme de uma plateia, não conhecia ninguém, porque era tudo cara que estuda o manto. Né? Mas, para minha surpresa, todo mundo ficou quieto, aceitou, ficou sério, ninguém riu. Né? Achei ótimo. Né? Então, o que a gente apresentou? Né? Nós apresentamos a hipótese, eu levei exatamente essa foto, né? Eu tirei de lá, só traduzi agora aqui para o português, né, para a apresentação de vocês. Nós sugerimos que o manto tem, lá onde se formaram os diamantes de Juína, que é só desse que a gente pode falar, que a gente estudou, né? Então, que o manto tem estruturas desse tipo. Isso aqui é uma foto de migmatites, né, que eu peguei. Né? Eu não consegui tirar nenhuma foto do manto até hoje. Difícil. Né? Mas, dos migmatites. Então, aqui, né, a gente bota aqui, né, as cores mais escuras seriam o quê? As cores mais escuras para nós representariam as ligas metálicas, que são muito importantes do manto inferior. Né? Então, ligas de ferro, principalmente óxido, ferro, magnésio, e ligas metálicas, né, os mais escuros. Esse cinza médio representariam peridotitos e gabros, pouco gabro, né? Pouco gabro, principalmente peridotitos, vários tipos de peridotitos. E essas cores branquinhas aqui, clarinhas, representariam pequenos filetes, né, de composição granítica, entre aspas, né, que seriam os granitos do manto inferior. Então, nós tivemos a honra, ou quem sabe o futuro não mostrará a desonra, né, de sugerir que tem veios de composição semelhante à granítica lá no manto inferior. Né. Eu acho bacana isso, eu adoro isso aí, por isso eu sempre mostro nas palestras. Aí, para finalizar, agora é para finalizar mesmo, tá? Para finalizar, eu trouxe essa ideia, né, do Hollinson, né? O Hugo Hollinson é um geoquímico, petrólogo famoso, né? Tem um livro excelente, né, para quem trabalha com usa geoquímica, né? O livro do Hollinson é fora de série, né? Então, ele escreveu dizendo, né, que hoje em dia, na verdade, o paradigma que ele acha, assim, que representa um grande avanço, é esse que ele chama de Earth System Science, né? Quer dizer, é o exame da Terra considerada como um organismo, né? Que é a hipótese Gaia, né? Quer dizer, ela é um organismo onde a vida afeta a geologia e a geologia afeta a vida. Quer dizer, não é mais nós seres vivos, não somos meros habitantes do planeta Terra. Nós somos constituintes do planeta Terra, somos parte dele, né? Eu acho espetacular essa visão. Agora, é uma visão para quem trabalha que nem eu, né? Trabalho com rocha ígnea, vulcânica, principalmente granítica, etc. Fica difícil tu ver de que forma poderia adaptar isso, né? Se eu trabalhasse com argilas, bom, aí é outra coisa, né? Aí essa é nítida, essa interferência. Então, eu acho importante, né? Porque o grande paradigma para estudar a Terra era a tectônica de placas, como ele bem diz, né? Só que hoje nós já estamos além disso. Né? Quer dizer que a tetônica de placas para ele acabou. Evidente que não, né? A tetônica de placas continua sendo absolutamente usada, né? Faz parte do sistema. É que nem a mecânica do Newton lá, né? O cara vai dizer, com a mecânica quântica acabou lá, a relatividade do Einstein acabou, a mecânica do Newton. Evidente que não acabou, né? A gente continua fazendo um motor baseado no que o Newton disse, né? Só que as ideias são cada vez mais amplas e mais profundas, ao mesmo tempo mais complexas, né? Agora terminou. Né? Deixa eu garantir para vocês que terminou. Terminou, viu? Então, para aí. Bom, para terminar, nada melhor do que um brasileiro, que eu considero um gênio, né? Um gênio, e que, além de tudo, que para mim é mais importante do que ser gênio, é tu ser uma pessoa íntegra. Né?
Eu, para mim, isso é muito mais importante, né? Porque senão tu sempre vai ser um gênio capenga, né? Todos nós somos capengas, mas é mais capenga do que nós, né? Então, o Paulo Freire foi um cara sensacional, né? Como ser humano e como cientista. Então, ele diz assim: não entendo a existência humana e a necessária luta para melhorá-las, fazer melhor, sem esperança e sem sonho, né? Então, a gente que vive, para mim, por exemplo, o momento político que a gente vive no Brasil é decepcionante, né? Traumatizante os últimos 2 anos, 3. Né? Então, mas tudo isso, a gente não pode jamais deixar de ter esperança e o sonho de que vai chegar lá, seja lá onde cada um de nós acha que deve se chegar. Né? Então, cada um dentro da sua crença. E isso eu achei bacana, ó, porque muitos de vocês vão ser professores, né, ou talvez já sejam, ou já foram. Né? Então, eu acho muito bacana isso aqui. Ó. Uma das tarefas do educador ou educadora progressista, né, através da análise política séria e correta, é desvelar as possibilidades, não importando os obstáculos, para a esperança. Né? Então, eu acho genial, né? Que eu acho que é missão... Eu diria que não só do professor, de todo aquele que fala para os outros, pode ser o chefe do departamento pessoal de uma empresa, né? O chefe de uma equipe de campo de geologia, professor nem se fala. Né? Mas eu acho que a gente ficar só apontando o que está errado das coisas e criticando, está mal. Está mal. Pode ser importante, eu não estou dizendo que não é importante, mas nós não podemos parar nisso. Nós temos que, de certo modo, despertar nas pessoas... mostrar para elas que deve haver alguma esperança. Apontar, dizer, olha, para lá eu estou enxergando uma luz no fim do túnel, não está enxergando nada, acabando, não, nesse aqui não, mas nesse aqui eu enxergo. Entende? É isso aí. Né? Então, essa era a minha mensagem para vocês, assim, que não é nem científica, é de coração, né? Bonito, e que eu espero que vocês pensem sobre isso e que ajude vocês a refletir mais um pouquinho. Tá? Tudo de bom para vocês, muito obrigado. Aqueles que estariam no manto inferior? Não tem. Sabe que até a gente conseguiu, ou pelo menos pensou que tinha conseguido, 2 cristais de zircão, de todas as inclusões que nós estudamos. E só que no processo para tentar botar esse zircão para analisar, a gente terminou se atrapalhando e o laboratório terminou estragando os grãos. Era uma situação muito difícil mesmo, eram os grãos muito pequenininhos, situação complicada. Teria sido uma chance. Mas eu vou te dizer, na época, eu estava entusiasmadíssimo, achando que eu poderia encontrar nesses veios, né, eu não conhecia nada desse assunto, né, e eu achando que poderia encontrar idades primitivas, tipo a formação da Terra. Né. Hoje eu acho que de jeito nenhum, né, os diamantes vieram se formando ao longo do tempo. E esses processos aí, eu não duvido que não sejam até bem próximos aqui do tipo proterozoicos ou para cá. Né? Então, eu acho assim que, né, a datação disso seria importantíssima, dataria aquele evento. Né? Mas, para mim, não seria algo muito inusitado. Eu não comentei, mas hoje em dia está praticamente comprovado que grande parte das zonas de subducção, a subducção atravessa todo o manto, existem evidências geofísicas disso, atravessa todo o manto, e chega até a interface com o núcleo. Aí sim, aí ela não consegue penetrar no núcleo, acredito que é porque ele é líquido, né? E é líquido de alta densidade, então ela fica ali como que empoçando, né? E formando. E isso tudo contamina o manto. E muita gente tem encontrado nos diamantes, eu nunca trabalhei com diamante, né? Mas eles encontram isótopos de oxigênio nos diamantes, encontram que são daqui da superfície. Então, muita gente diz que o carbono que vai gerar os diamantes, em parte dos diamantes, é carbono que fazia parte aqui da crosta e que foi carregado lá para o manto inferior, sem manto inferior, né? Mas foi carregado para o manto pela subducção. Tá? Então, isso aí pode ter acontecido a qualquer época. De repente, esses veios que nós estamos encontrando... Bom, é lá em Juína, né? Sei lá eu qual é a orogênese lá que pega, né? Mas provavelmente teria talvez uma idade dessas ou próximo dessas. Não tem aurora boreal. E aí, Gepeto? Aliás, meus parabéns, excelente teu trabalho. Né? Excelente, muito bonito. Pá, fiquei pensando
né, as diferenças, porque até me lembrei da palestra aqui, quando o GP, eu estou respondendo para o GP, ele não fez a pergunta ainda, mas é que eu achei muito bacana, inclusive o GP tem um lado que eu acho muito bonito, né, que eu me identifico também, né, que é esse lado de trazer a visão das culturas antigas sobre o que era a aurora boreal, cada uma trazendo as suas coisas importantes, né? Para um era esguicho da baleia, certamente se alimentavam dela, né? Para outro era a raposa correndo, outro era, né? Fantástico isso. Mas, desculpa, Gepeto, vai. Isso. É, Gepeto, isso é difícil, né? É uma coisa que eu pensei em como fazer, né? Como integrar isso aí, né? E tem a ligação que eu consigo ver, mas com certeza vocês, né? Vocês que vão trabalhar muito mais essas coisas durante muito mais longo tempo, certamente vocês vão ver outros caminhos e outras relações, né? No momento, a única que eu consigo ver é essa coisa de organismo dinâmico da Terra, né? Quer dizer, eu não consigo vincular muito bem a origem do granito com os processos de vida, com as coisas assim. Não, hoje em dia, eu não tenho como, né? Eu não tenho como. Talvez daqui a 20 anos, 10 anos, 50 anos, existo, né? Maneira de se relacionar. Então, o que sobra é o seguinte... O que sobra para mim é essa visão organísmica da Terra, né? Quer dizer, a Terra como organismo. Quer dizer, tinha o rift lá na África, né? O rift evoluiu assim, evoluiu assado, aqui evoluiu da seguinte forma. Esse processo de aproximação dos continentes nas colisões, né? O que isso veio a significar depois no ambiente que se estabeleceu, né? Como é que ocorreu a vida? Essas integrações certamente a geologia fará. Né? Certamente fará. Hoje a gente tá engatinhando nisso, né? Agora, daqui no futuro, certamente nós vamos estar. Então, essa visão organísmica das coisas interagindo e não mais de uma coisa agindo sobre a outra só, como seria, por exemplo, na visão sistêmica, né? Entende? Mas mais a interação, a visão organismo implica muito em interação, né? Quer dizer, uma coisa age sobre a outra e a outra age sobre ela. É, isso, para mim, é uma grande verdade. Agora, como aplicar isso na ciência é difícil. Por quê, né? Isso tem um motivo, né, Gepeto? É que a ciência ela pode ser, no seu início, baseada na intuição, mas, em algum momento, a ciência tem que ser racional. Por quê? Porque eu não posso vir aqui apresentar uma ideia para vocês, científica, se não for racionalmente. Eu não posso chegar aqui, por exemplo, se eu fosse um líder religioso, eu não precisava. Porque vocês teriam fé. Não, o que o Lauro está dizendo deve ser verdade, porque ele recebeu a iluminação do Buda, né, de uma pessoa assim. Né? Eu acredito muito nessas coisas. Né? Entende? Mas isso em ciência não vale. Não vale. Né? Um sonho do Buda, para quem é budista, pá, tem muito mais verdade do que toda a sabedoria humana. É, mas para a ciência não. Né? Então ela tem que se tornar racional. E essa que é a dificuldade que eu vejo. Quer dizer, como é que a gente vai conseguir... Nós estamos vivendo a criação do pensamento, esse pensamento organísmico, né, que o pessoal chama de teoria Gaia. Né? Quer dizer, nós estamos começando a viver isso aí. A gente se criou no outro pensamento. E assim mesmo alguns de nós, porque a maioria dos meus colegas, cientistas, geólogos e de outras áreas também, a maioria deles ainda está naquele pensamento materialista de causa e efeito linear. Esse é o pensamento científico dominante. Pensamento científico dominante não é o do Heidegger, do Hegel. Não, eles estão no máximo no Kant. Né? Quer dizer, então, o pensamento linear. Não, mas para aí. Se eu estou vendo os continentes se movendo, qual é a causa? Aí eu fico procurando uma causa. A gente não tem nem a visão sistêmica de pensar que isso é um efeito de muitas coisas interagindo. Não, eu quero buscar a causa daquilo. Ah, a zona de saneamento está se movimentando para tal lado. Por que que deve ser? Ah, deve ser que tem uma aqui e aqui. E pronto, acabou. Eu não penso na interação de um então. Eu acho que é muito isso. Né? E isso a gente não é querer. Né? É mais do que querer. É uma coisa que a gente tem que desenvolver. E manter, para a minha maneira de desenvolver, é manter essa preocupação com isso dentro do pensamento da gente. Né? É só o que dá para responder, GP, é difícil. Olha, eu te diria o seguinte, o cara que eu acho que entende um monte disso aí é o Rualdo. Né? O Rualdo, muitas vezes eu conversei com ele, o Rualdo sabe um monte, o Rualdo tem uma visão filosófica bem desenvolvida, né? Então ele sabe muito. Os que eu conheço, os trabalhos,
Eu recomendaria para vocês aquele do Ringwood que eu falei. Né? Eu devo ter. Eu aqui eu não botei. Eu estou olhando o microfone para procurar o botãozinho aqui, mas não vou achar. Acho que não tem. Mas, então, quer dizer, aquele trabalho ali vale a pena procurar. Bote no Google, qualquer coisa assim, né? Que ele fala, é um artigo, né? Onde ele descreve esse avanço que se espera e tal com isso. Né? Do Rollinson, né? Eu falei Ringo, Rollinson, né? Hugh Rollinson. Né? Então, esse trabalho é interessante, vale a pena olhar. O outro trabalho do James Lovelace, acho que é o nome, né? Que é o pai, né? É isso mesmo? Lovelock, isso mesmo, né? Lovelock, que é o pai da teoria. E tem a outra, que é uma mulher, a Margulis, né? A Margulis é outro ícone assim, da teoria Gaia. Então tem esse. Mas hoje em dia tem uma maneira simples, né? Se tu vai lá no Google, bota lá a teoria Gaia, certamente vai aparecer um monte de gente dizendo besteira sobre a teoria Gaia, mas certamente vão aparecer boas referências também bibliográficas, né? E alguns sites, às vezes, têm coisas realmente bem, bem bacanas. Mas vale a pena ler e manter o pensamento, embora é difícil de aplicar. Em alguns casos, no outro, é bem mais simples. Ah, é legal, né? É. Esse é um negócio bacana, eu não penso muito nisso, mas é muito bacana pensar, né? Sabe que eu me lembro, quando eu era estudante, eu lembro claramente, não, estudante não, eu era porque estava começando a ser professor lá no tempo que a Fátima era aluna, né? É verdade, lá no início, que eu comecei a ser professor, e eu fui no mapeamento geológico, para orientar os alunos. Naquele tempo, mapeamento era um mês, né? Um mês de mapeamento. E eu fui para orientar os alunos, e os professores, que estavam lá, os meus ex-professores, o professor Eloy Loss, que era um grande cara, excelente cara, que eu me dava muito bem com ele, o professor Jair Ferreira Pinto, o professor Jorge Vilvoc, né? Tem os professores antigos. Eu era o mais novo, era eu e Tomazelli, né? Eu e Tomazelli eram os dois guridos, né? Os pequenininhos. Né? Então, eu me lembro do professor Eloy parado na frente do granito encruzilhada, hoje eu sei que granito encruzilhada, e eu disse para ele, Eloy, eu sempre tive o seguinte, quando eu queria fazer uma inquirição de alguma coisa, depois que eu fiquei adulto, eu sempre procurava um momento que a pessoa estava sozinha, porque isso é uma coisa que eu aprendi até hoje. Se tu quer criticar a ideia de alguém, não critica na frente dos outros que o cara sobe no palco, e tu também tende a subir. Então, é melhor eu ficar fora do palco, pega o cara sozinho. Eu peguei o Eloy lá, me dá muito bem com ele, o Eloy era um cara também fora de série, né? Aí peguei e disse, professor Eloy, explica, professor, nem sei se chamava ele de professor ou não. Professor Eloy, né? Por que isso aqui não é um granito? Então, eu era encucado com a coisa, eu nem lembro por quê, porque o meu mestrado não foi nem granito, foi em prospecção geoquímica, mas eu disse, por que isso aqui não é um granito? Daí ele disse, não, Lauro, eu nunca esqueci. Ele disse, eu concordo contigo que, olhando aqui o afloramento, a impressão que dá é de um granito. Agora, se tu mapear, e ele tinha um conhecimento grande, né, eles mapearam aquilo um monte, né, mas só com essa outra visão. Né. Se tu mapear aqui, tu vai ver que tem uma passagem das rochas metamórficas gradual chegando até essas coisas que estão aqui. Então, a gente olhando o conjunto, tu vê que isso aqui é migmatito. Essa era a ideia do Reed. O Eloy era um brilhante para a época dele. Era a ideia do Rio dizia isso. Né? Entende? Então, isso aqui é um granito. Aí eu disse, bom, mas então quer dizer que olhando aqui, isso é um granito. Ele é. Eu disse, ah, então tá bom, para mim estou contente. Trabalho em prospecção geoquímica. Tá bom. Né? Então, essa foi a minha. Aí depois disso, a experiência minha, eu mapeei o granito por minha conta, sem orientador, né? Porque eu fiz doutorado no exterior, aqui no Brasil não tinha ninguém trabalhando com granito na época. Né? Aqui no Brasil, não, aqui na URGS, né? No Brasil tinha o Cial, tinha Neo, principalmente o Cial, mas tinha mais um que outro assim, trabalhando. Aí, depois disso, eu fui direto para a Inglaterra. Né? Aí, lá na Inglaterra, eu comecei a estudar, lá não tem aula, né? Pós-graduação não tem aula. Né? Então, é só tu estuda e vai assistir aula se tu quiser, aula de graduação. Né? Aí, eu fui lá, comecei a ler, estudar, e meus colegas, a gente aprende muito com os colegas, né? Eu tinha uma colega que trabalhava com as rochas vulcânicas de Mull. Mull é uma das ilhas lá do Terciário da Escócia. É bom lá, né? Terciário, foi, é? Mull. Ela trabalhava lá, o nome dela era Bonita Thompson. Bonita era o nome dela. Ela me explicou que o avô dela tinha morado em Buenos Aires e achava bonita uma palavra linda. Eu digo, mas é bonita mesmo. Bonita Thompson, o nome dela. Aí a Bonita, fiquei muito amigo dela. Então, ela me falava, não, porque eu estou tentando usar coeficiente de partição para modelar. Eu digo, mas como é que é isso, Bonita? Daí ela dizia, não, isso aqui eu não entendo direito, mas é assim, ó, tem um trabalho de fulano. Aí eu era CDF, pós-graduação era CDF para caramba, né, aqui no Brasil eu já era.
Né? Aí eu pegava os artigos e ia ler, no fim eu já estava sabendo, dizendo, o negócio é o seguinte, ó, tu tem que pegar o coeficiente de partição aqui e vai. E eu acho que eu fui um dos primeiros caras, eu não estou dizendo isso, porque eu acho que foi maravilhoso. Não, porque eu trabalhei, que eu conhecia bonito e vi o trabalho dela, que usou o coeficiente de partição em rocha granítica, ninguém usava em plutônica, só vulcânica. Né? Eu, então, a minha passagem foi assim. Aí, né, eu nunca, eu sou um cara conciliador, assim, né? Eu não sou um cara polêmico, que vai, ah, o Eloy me ensinou errado, né? Nossa, não existe, né? Então, a passagem é isso aí que eu me lembro, esses fatos marcantes. Olha, eu acho que eu consegui vencer a turma no cansaço. Matei a turma. Então tá, muito obrigado a todos vocês.